Alô, alô, alô. Eu vou falar baixo assim. Vou falar baixo assim, tá? Tá, deixa eu ver se eu já estou aqui. Ah, agora vamos falar do Miniature Nation. Se você ainda não fez a sua conta lá, faça, aposte seus trabalhos. Não esquece de votar no trabalho dos outros. É muito importante você dar o feedback pra pessoa, porque aí o site vai calcular uma nota e vai dar uma medalha equivalente pra essa pessoa. Pra você navegar pelos trabalhos, você pode ir pelos mais recentes ou pelos mais populares. E eu vou insistir novamente, cliquem nos trabalhos e deem nota nos trabalhos de acordo com o seu julgamento. Agora eu quero mostrar pra vocês como entrar no desafio pintando miniaturas pelo Miniature Nation, porque dessa vez, esse ano, eu só vou aceitar por aqui. Você vai começar clicando no link Contests para você poder ver todos os contests Paint Along ou eventos que estão rolando no momento. Esses são todos os que estão disponíveis. Você vai clicar em View no desafio Pintando Miniaturas e aqui você vai ver a descrição completa e todas as categorias que tem. Para entrar, basta você clicar no botão Join. Aí você vai ver todos os trabalhos que você postou no site e clicando no ícone de mais que tem embaixo de cada trabalho, você vai adicionando ele no desafio. Eu vou clicar na Android aqui e agora vocês vão ser jogados para uma outra tela onde vocês vão marcar quais categorias do desafio a miniatura se encaixa. Essa minha aqui é uma figura feminina, ela vai se encaixar em robô ou mecha. Eu também vou marcar a categoria de non-metallic metal. Lembrando que as miniaturas podem e devem marcar mais de uma categoria, porém você tem que lembrar que você tem que ter pelo menos 12 publicadas no desafio para que ele considere como completo. Por último, eu vou clicar no botão verdinho ali, o Join, e aí essa miniatura está submetida nessas categorias no desafio. Voltando na tela inicial, vocês vão ver que ela aparece ali na listagem de miniaturas que estão participando do desafio. Agora vai ser bem mais fácil e simples submeter e eu vou conseguir olhar todas sem ter um Instagram escondendo alguns posts de mim. Isso já me deu até problema em um participante que submeteu, mas não recebeu a nota porque eu não consegui ver na listagem o post dele. Agora isso não vai acontecer mais. Oi, tudo aqui. Tudo normal aqui, cara. Por que não tá funcionando? Olá, boa noite a todos que já estão aí. Eu tava fazendo um teste aqui com o meu negócio. Ai, peraí, deixa eu fechar pra eu enxergar a live aqui. Ai, pronto, agora sim. Ó, já vou começar na Canda Alegria. Muito boa noite a todos. Feliz Dia dos Pais a todos os pais. Boa noite pro José, pra Isis, pro MP Madoplástico de Portugal. Olha só que legal. Boa noite aí. É, boa noite pro Renato aí, que tá sempre aí também. O Sócrates, o Murilo, o Zovizoid Games Oficial. Boa noite. Seja muito bem-vindo, então, o Zovizoid Games Oficial. Espero que você curta o hobby de pintura de miniaturas que... A minha cachorra pedindo carinho aqui, ela não tá aparecendo. Ela é bonitona. Ah, ela não aparece. Ela é toda linda. Fala, Felipe, tudo bem? A Isis falou, ganhou o quê do filhote? Eu ganhei fones do Tutu. Tutu me deu um par de fones novos. Ele tá bonitão, né, Tutu? Ele tá ali me olhandinho só. Olha lá ele. Ele me deu uns foninhos. Tava precisando, viu? Meus fones estavam uma tragédia. Inacreditável, né? Mistona viu também. É... Fala, Lúcio, tudo bem? Aliás, deixa eu deixar aqui. Eu já tô preparando meu aerógrafo pra fazer o pré-shade no nosso amigo Ren Solo. Deixa eu dar um close a mais nele aqui. Ele é um bonequinho daqueles tipo boneco Gulliver, sabe? Não sei se vocês vão ter que ser velho pra lembrar disso, porque isso é coisa que não existe mais hoje.
Tipo aqueles soldadinhos de exército, sabe? Aqueles plásticos de uma cor só. Eu dei uma leve limada nas rebarbas dele aqui. Mas, assim, de todos não é o pior que eu já vi na minha vida. Eu já vi muito, muito pior. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Nelson, também aí. E hoje a gente vai pintar ele aqui. O Han Solo, que é o pai do Kylo Ren. Foi péssima a conexão, mas eu fiz alguma pelo menos, né, Tutu? Foi péssima a minha conexão. Exatamente, Gullivers, aqueles bonequinhos lá. Gulliver era a marca, né? Mas enfim, todo mundo, se eu falar Gulliver, quem conhece vai saber o que eu tô falando, né? E a gente vai começar com pré-sombreamento com bege. Aqui, ó. Será que tá muito escuro? Deixa eu dar um totó aqui nessa luz. Tu. Acho que é aqui, hein? Aqui, ó. Vindo de cima com bege. Não é uma cor que tá cobrindo muito bem. Vai ter que ser branco antes. Ó, isso aqui, ó, não tá cobrindo essa cor, então... Eu poderia continuar e ficar insistindo aqui, assim, vamos supor que eu quisesse insistir nisso aqui. Não façam isso, mas se você quisesse, como que faz daqui, como que resolve isso? Você ia ter que ficar gastando um monte de tinta, ficar parando, ó, fazendo assim, ó, deixando ar, spray. Porque se você fizer muita tinta, vai começar a escorrer. E mesmo que não tá... Ó, mesmo aqui, já tá escorrendo, ó. Tá vendo aqui? Porque tem tinta demais. Mas não é muito eficiente fazer isso, tá, gente? Eu não faria, não perderei meu tempo muito aqui. Eu só vou acabar com a tinta aqui. Mas é bem pouco eficiente fazer isso. Mas, ó, você vai ter que ficar insistindo, ó. Dando borrifadas, para. Deixa o ar, dá uma secada. Borrifada, para. Deixa o ar. E assim você vai. Como a qualidade das rodas Hot Wheels, como é a qualidade, é boa. Eu não sei avaliar a qualidade das rodas de Hot Wheels, eu acho, viu? Eu sei que eu imprimi umas e que ficaram muito parecidas, mas é que as do Hot Wheels são de borracha, né? As que eu imprimi seriam todas de resina, no caso. Não é tão macio. Acho que é o máximo que eu posso fazer de avaliação de rodas de Hot Wheels. Pronto, tá? Não vai servir pra muito isso aqui. O quê? O que que você tá aí? O Tutu está intervindo aqui. Eu podia ter trocado pra outra can, né? Mas eu vou ficar com essa por enquanto mesmo. Can da alegria. Eu vou pegar branco. Eu queria achar minha ink branca, só que esqueci a minha ink branca lá em outro lugar. O que eu vou fazer? Eu vou usar a Quimera, porque é a branca que tá na minha frente. Vem com agitador, Quimerinha, as melhores tintas do hobby, né? Quando a cor é branca, fica mais estouradinho. Dá uma chacoalhada. Quimerinha disponível na Bang Store. Não avulso, só os guris. Tem umas avulsas lá também, vai. Fala, André! Boa noite! Seja muito bem-vindo aí novamente. As rodas de Monster Truck são de ferro. Não, na verdade não são de plástico. Pelo menos é do que eu tenho, né? Que eu pintei. É uma de... O pneu é de borracha, a roda é de... plástico e o eixo de metal. Né, Tutu? Né não, Tutu? Ai, meu Deus do céu. Então é isso. E hoje a gente vai pintar esse Han Solo aí. Também é um brinquedo que é do tempo de muitos que são pais hoje. Vamos nessa? Vamos nessa, desculpa aí. Deixa eu ver como é que tá a minha outra can aqui. Eu vou trocar rapidamente. Ah, hoje eu equilibrei melhor essas cores. Ah, a criança tá vindo aqui. Wet Palette guerreira na live. Rapaz. Minha Wet Palette aqui é... Aliás, deixa eu arrumar o Wet Palette guerreira aqui pra que se enquadre melhor. Eu podia ter deixado meu monitor aqui, mas... Pera aí, deixa eu deixar ele mais pra trás. Aqui, ó. Eu vou ficar bem olhando pra vocês. Caramba, peraí que eu acho que eu joguei a câmera lá pra cima. Isso aqui não foi muito inteligente que eu fui. Aqui, acho que agora... Como eu falei pra vocês, teve um certo momento aí que eu fiz umas trocas aqui, mas são invisíveis pra vocês, mas pra mim mudou minha vida pra melhor aqui, em termos de setup da live. Você já usou as tintas P3? Sim, eu tenho
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 tintas da P3. Gosto, gosto delas sim. Só o potinho delas que é ruim, né? Segue aqueles padrões de tinta de pote da GSW, que é esse pote com tampa. Tanto que eu não tenho mais nenhuma P3 no pote original. Eu só tenho elas que eu transferi na época que eu comprei, né? Vamos pra cá da alegria aqui. Eu vou pegar pra vocês. Ai, por exemplo aqui. Eu tive que fazer um rótulo novo, eu transferi todas. Todas as minhas da P3. Tem umas metálicas também. São boas. Assim, eu colocaria dela nível da GSW, talvez um pouquinho melhor, mas eu não usei muito, assim, que como eram tintas muito difíceis de se conseguir aqui no Brasil, eu fui abandonando esse tipo de tinta conforme foi passando o tempo. Né? Assim como eu fiz com Vallejo, assim como eu fiz com outras que são chatas de se descobrir, da GSW mesmo, né? GSW o problema não é nem que é difícil, o problema é que é caro. Caro e ruim. Esse é um dos maiores problemas, na verdade, né, de que assola aí certas marcas. Se for caro e bom, tudo bem, né? Se for caro e ruim, é complicado. Uau! Né? Mas é claro, se você quiser fazer um argumento de que eu preciso daquela cor X porque eu quero pintar igual o exército é na lore do Warhammer, aí não tem o que dizer, né? Aí tem que ser aquela mesmo. Não que seja impossível você misturar cores e chegar, né, mas... A pessoa que tá fazendo esse tipo de argumento não vai fazer isso, eu imagino. Meu wet palette aqui da Redgrass, viu? A wet palette está disponível também aqui oficialmente no Brasil, tá, gente? A Bang Store trouxe... Cara, eu vou sujar a minha calça que é mó boa aqui. Fico triste nisso. Tô usando um dos melhores brancos que tem pra fazer pré-shading. Também não é muito inteligente isso que eu tô fazendo. Mas olha a cobertura como ela vem agora. Olha esse drama. Olha o drama mudando. Ah, e pra quem tinha dúvida se Chimera ia bem no aerógrafo, tá aí a resposta. Como tudo, né? Basta diluir corretamente, que é difícil uma tinta que não vá bem no aerógrafo. Só não vai bem se for... tinta que é muito grossa, ou que tem um pigmento muito grosso. Tipo, alguns tipos de metálicas nacionais. Mas é aí, né? Aí vai ser... Aí é sacanagem. Aí já é demais, né? Você tá querendo demais. Eu deixei um pincel colado aqui do lado. Hoje eu queria mostrar pra vocês também que eu vou usar a linha 402 da Rosemary. Vou usar ele aqui hoje em live. Porque, número 1, eu trouxe pra Bang Store essa linha. Tem a série 33 também, que é a favorita de todos. Que é considerada entre os melhores pincéis que há no hobby. Tem. Fala, Felipe, tudo bem? Boa noite aí pro Renan. Pro Aleph Rocha, boa noite. Você achava... Não, não, pelo contrário. Eu acho muito boa, valeu. Não acho não, acho muito boa. Uma das melhores, valeu. É ruim não conseguir, só isso. Eu acho ruim que as pessoas não conseguem comprar. E aí não adianta, né? Assim, eu como criador de conteúdo ficar usando tinta que ninguém consegue comprar. Né? Se algum dia eu conseguir trazer, eu começo a usar elas de novo. Mas enquanto isso, eu vou ter meio que ficar usando... Não que sejam ruins também, a K eu acho melhor que Vallejo, inclusive, mas... É uma questão de opinião daí, né? Porque assim, são tintas boas, estão no mesmo nível, né? Se encaixariam na mesma tier de nível aí. Que eu prefiro a... Mas eu prefiro pessoalmente a K. Por exemplo, eu prefiro melhor, mais a K do que a da GSW, né? Só pra não falar que eu tô falando só porque eu vendo a K. Mas eu vendo a GSW também, mas eu prefiro a K em vez da GSW. Por exemplo, né? Mas é uma questão de que... Não é comparar Acrylex com Vallejo, no caso. Aí é comparar duas tintas que estão no mesmo nível. Fala, Rony, tudo bem? Deixa eu ver se eu perdi alguma coisa. Olha esses raios de luz. Os raios de luz, estrelas lá. Nossa, tem um fio que tá passando no meio do meu monitor. Ele tá me incomodando de tal maneira. Hoje eu vou tentar fazer uma coisa depois na hora que eu for fazer. Ah, hoje teremos a escolha aleatória do bot. Tá bom? Teremos a escolha aleatória do bot, que será feita... Vai ser uma miniatura da... Ai, meu Deus. Vou isso aqui. Ai, é que eu tava pintando. Da Smooth... Da 4 watches da Smooth e uma miniatura impressa pela Arsenal Craft, os dois com frete grátis chegando em casa da pessoa que o bot escolher. Essas tintas têm vencimento? Em tese tem, Caleb, mas ninguém coloca no rótulo, porque meio que enquanto não endureceu, dá pra usar. Por via de regra. Se não separou de uma maneira que formou uma pedra embaixo ali, sabe? Tipo,
você vê que o negócio tá ruim demais, elas duram eternizadas. Claro que se passar muito tempo, tipo 20 anos na mesma tinta, aí é difícil ela ter segurado bem, né? Então já seria uma hora de comprar outras. É, mas se for pouco tempo, assim, 5 anos, é tranquilo. Eu tenho as minhas aqui todas, todas não, é. Tenho tintas muito antigas, desde que eu comecei aqui ainda tá. Olha, Marcelo, seja muito bem-vindo aí. Obrigado, Marcelo. Feliz Dia dos Pais a você também. E pra todos que estão aí no chat, que são pais também, Feliz Dia dos Pais. Boa noite, José. Tem previsão pra quando retorna a Cabé? Vai retornar em breve. A gente já vai fazer esse pedido. A gente tá só esperando alguns fatores ali que a gente vai... Já vai fazer o pedido, tá? Tá mais que na hora, né? Tá faltando faz um tempo já. Mas a gente vai repor. Em compensação, vai chegar umas scale aí muito breve, tá? Que o pessoal tava pedindo bastante também. A gente vai chegar. O que você diz sobre a Createx? Eu gosto dos produtos dela, mas são muito difíceis de achar aqui no Brasil, né? Tem bastante coisa legal, principalmente pra quem vai fazer aerografia, né? Mas é mais voltado pra material artístico, né? Não é tanto pra miniatura. As tintas, eles não são as mais top tiers da Createx, tá? Mas eles são... uma marca intermediária, assim, no mundo, assim, falando de material de arte, tá? Como eu falei, eles não são materiais de hobby, então eu vou julgar pelo que eles são no meio que eles querem atuar, que é a arte, no caso, e bastante coisa voltada pra aerografia, né? Eu tinha até até uns anos atrás. Então aqui, ó, esse é o pincel linha 402 da Rosemary. Joguei uma aguinha pra dar uma finete. Esse pincel aqui, ele é mais barato que a série 33, que já é bem barato por ser um dos melhores. É, só que a diferença dele é que ele é mixed blend. Isso aqui significa o quê? Ele é um pelo de Marta vermelha misturado com sintético. É, na propaganda deles, a Rosemary fala que mistura o melhor dos dois mundos. O que ela não fala é que mistura o pior também. Que não é tão durável. Então o pior seria que não é tão durável quanto a Marta pura. Mas... ele consegue manter a maciez da Marta pura, né? E não dura... Então, ele é menos resistente que a Marta pura e mais resistente que o puro sintético. Então, ele fica ali no meio termo. Um pouco mais barato, né? Quem quiser tem disponível já. E não é dos melhores, né? Como eu falei, a série 33 ainda é melhor. Não tem como bater isso, né? Pelo de Marta Kolinsky. Primeiro, o pelo de Marta vermelho já não é tão bom quanto o Kolinsky, em tese, né? E aqui ainda tem um mixed blend com sintético junto, né? Então é o meio a meio. Então não tem como bater a Marta pura, né? Ainda, infelizmente. Vai, tomara que um dia eles façam alguma coisa que consiga bater. Então vamos começar a pintar nosso Ranzolo. Ele é meio preto, mas ele não... O colete dele é que é o negócio aqui. Eu vou ter que achar uma referência decente. Eu tô com uma aqui, mas é que tá muito estourada as cores. Sabe aquelas que foram meio tratadas no Photoshop? Sabe como? Tratado por quem não manja de tratar nada? No Photoshop. Han Solo eu escrevo, tá bom. O colete dele é preto, mas eu... Mas só tem coisa estourada nesse... Ah, ele aqui, ó. Eu sabia. Puxa um pouco pro verde. Não, depende da foto que você usa. A calça dele é um azul escuro, tá? Vamos pro azul escuro primeiro, então. O que eu vou pegar, então, aqui? Imperial Blue da AK. Jogar aqui. Ah, se eu não tiver a decência de trocar o wet palette, gente, desculpem. E dessa vez não foi falta de tempo, não. Eu que realmente esqueci completamente. Eu tava bem preparado antes de começar aqui o negócio. Em tese, né? Preparado, mas nem tanto. Eu não vou usar esse pincel pra fazer a camada base, tá? Vou deixar ele aqui, vou pegar um pouquinho pior. Pincelzinho que eu já usei um pouquinho mais. Ah, esse também é uma pontinha muito fina. Cadê um que eu tava usando aqui? Keramic, pronto. Keramic zero que já tá mais zoadinho. Esse aqui, no caso, seria um puro sintético brasileiro, nacional, que... Ah, eu esqueci de jogar o preto na wet, né? Vou misturar aqui na pontinha, tá? Ah, não, eu joguei, tá aqui, ó. Tô retardado, gente, tô malucão. Eu vou jogar preto por quê? Porque esse azul é bem saturado, né? E a calça dele é bem dessaturada e azulada. Então o preto vai dessaturar, né? Existem, às vezes, algumas pessoas confundem achar que só o branco dessatura, mas o preto também dessatura, né? As duas cores dessaturam. Então é isso que a gente quer dessaturar. E vai misturando aqui. Eu tô inclinando minha cabeça, percebi que minha paleta tá um pouco seca. Paletinha da Redgrass, essa aqui que eu estou usando é a Light
XL, tá? Pra quem quiser se importar. Eu costumo deixar os links na descrição, só que esqueci dessa vez. Tá? Vamos lá, então. Vou jogar mais o azul aqui. Tá, vamos lá. E essa miniatura é pequenininha. Ela não é minúscula, mas ela não é super... super grande também, né? Ela é decente, eu diria, o tamanho dela. Na escala. Faz tempo que eu não pintava uma coisa desse tamanho? Não sei se faz tempo. A coisa de couro dele é marrom, tá? Só pra ter certeza. Marrom, eu tenho uma técnica muito fácil de pintar marrom aqui, que pra esse tipo de coisa aqui, menorzinho e mais nível tabletop, vou falar já já pra vocês a combinação. Ai, desculpa que eu perdi algumas coisas assim. Quais melhores tintas, óleo ou enamel nacionais? Assim, é que a proposta delas são diferentes, Aleph. Então, não dá pra fazer uma comparação, sabe? É muito diferente a proposta. Enamel é basicamente pra você pintar... agora, se você perguntar qual é melhor pra pintar miniaturas, especificamente figuras, aí é óleo com certeza do que enamel. Enamel não é bom pra isso, não. É boa mais pra veículo, no caso, né? Ou qualquer coisa, sei lá, um veículo. E pode ser civil ou militar, no caso. Aí não tem diferença. Acabei de comprar um pincel... Espera, aí sim, José. Eu já mostro, então vou mostrar aqui ele... Só que eu vou mostrar ele num momento mais crítico, né? Pra camada base, não vou usar um pincel desse, né? Usa um pincelzinho mais vagabundo. Pode ser os do AliExpress mesmo. Mas você tem que fazer os detalhes, as coisas que precisam que o pincel seja preciso, né? Precisam que seja preciso. Tá certo, é uma frase. É só mal feita a frase, mas ela faz sentido. Deixa eu ver se eu perdi alguma pergunta. Eu já acabei de comprar um pincel muito bem. Boa noite, poderia me fazer uma série retro, anos 80, Rambo, He-Man? Olha, eu já pintei Rambo aqui no canal. Dragão Branco do Van Damme, você tá falando? Comandos em Ação seria legal, sim. Muito legal mesmo. Ricardo da Paracambi, Rio de Janeiro. Então, muito obrigado, Ricardo. Posso fazer sim. Eu fiz alguns. Eu pintei bastante miniaturas do He-Man. Thundercats. Pintei. Só falando de coisas dos anos 80. He-Man, Thundercats. O que mais que eu pintei? Cavaleiros do Zodíaco. Se você contar que o desenho original é dos anos 80, eu pintei também. Mas eu sei que aqui no Brasil ele só chegou nos anos 90. Especificamente 94. Mas, então a gente... Porque Cavaleiro do Zodíaco no Japão é de 86, né? O ano que eu nasci, inclusive. Mas aqui no Brasil só em 94 que chegou. Mas, em tese, Dragon Ball é a mesma coisa, né? Também é dos anos 80, chegou no Brasil aqui nos anos 90. Final dos anos 80 no Japão, anos 90 aqui no Brasil. Então, acho que é isso que eu fiz. Tem mais uma. Silverhawks eu pintei. Silverhawks dos anos 80 também. Que também, assim, todas as ideias que eu falei são dos anos 80, mas a gente viu nos anos 90 também. Muitos de nós, eu pelo menos vi nos anos 90, né? Que eu nasci no final de 86, quando eu tinha 4 anos de idade, basicamente, praticamente não lembro nada. Fala, Altemar, muito bem-vindo. Like adicionado, obrigado. Quem puder deixar o like aí. Estamos aí. Fala, Clapson, tamo junto. Obrigado aí pelo Feliz Dia dos Pais. Tome o like, obrigado, Fábio, tamo junto, Fábio Jorge aí. Onde você sugere comprar impressões de peças de Pokémon? Cara, eu acho que o melhor é você pegar esses grátis que tem no Cults 3D, tá? Que tem uns grátis lá. E você pedir pra alguém imprimir sob demanda, entende? Eu acho que esse é o This is the way. Só que aí você tem que achar alguém que mora no estado que você mora, que eu não sei qual é. Entendeu? Pra te recomendar, porque não adianta você pegar alguém que mora muito longe, senão fica muito caro o frete. Entendo. Então essa é a minha dica pra você. Pintou o Silverhawk, exatamente, o Murilo aí lembrou. Olha o Raoni, quem ainda não deixou o like, favor aí, membro há 9 meses, muito obrigado, Raoni, tá sempre aí presente, atuando no grupo dos padrinhos, lá no Telegram, que é o mais cheio, e temos o do WhatsApp, que eu confesso que eu vejo menos, porque eu não uso o WhatsApp, cara. Vocês acreditam nisso, que tem uma... que eu não uso tanto o WhatsApp? É que eu não tô acostumado, me acostumei tanto com o Telegram, que eu... Agora a gente vai puxar um pouquinho mais claro, a gente vai puxar um Deep Blue da K e misturar com um pouquinho do preto, a gente vai ter que começar a fazer um tom mais acinzentado aqui. E não ser tão preto como tá esse aqui. Né? Acho que aqui a gente tá bem já. A gente faz o aqui, ó.
tá? Aqui tem umas partes, porque eu já vou deixar algumas partes aqui mais... A gente tem que saber quando a gente vai parar com esse, com esses highlights aqui, porque a calça dele é muito escura. Talvez seja daqui a pouquinho que a gente vai ter que parar com essas cores aqui. Eu vou esperar secar pra julgar como vai ficar. Que aqui é um momento chave que você vai ter que esperar secar direito pra julgar. Quando tá nesse nível de cor escura aqui. E a gente vê o que acontece. Enquanto a gente vai pintando as outras partes. Eu preciso ver como é que é essa... Como que acontece esse rolê na canela dele aqui. Ah, é uma bota. Eu tô pintando de azul, mas é a bota dele, caramba. Eu tô muito louco. É a bota dele. Eu tô... Esqueci. Deixa eu ver ele de pé. É uma bota preta também. Ah, bom, tudo bem. Ele tem muito preto, né, esse cara? A live vai ser meio rápida hoje. Mas brigadão, Raoni. Tamo junto. Feliz Dia dos Pais. Obrigado, Robson. Tamo junto. Sou de Minas. Muito bem, João. É, então eu não conheço ninguém de Minas, infelizmente, pra te indicar. É, onde você indica em colocar as artes? Faço luminárias RPG? Como assim luminárias RPG? Luminárias RPG? Tipo, com temas de RPG, é isso? Ah, eu acho que, putz, eu acho que o mais fácil é você colocar no Mercado Livre pra você ter um sistema de pagamentos por trás e tentar vender manualmente em grupos ou Instagram, sabe? Aí você, tipo assim, faz, chega em algum grupo ou Facebook, WhatsApp, Telegram ou qualquer coisa no gênero. Depende de qual rede social você quer atuar, ou pode ser todas também. E você fala, ó, vendo tal coisa, link aqui. Porque aí você deixa um sistema de pagamento e as pessoas criam uma facilidade pra elas pagarem você. Você não se preocupa com encargos de sistema, né? Tipo, você não precisa tomar... Quer dizer, você vai pagar o encargo do sistema, só que você vai pagar a sob demanda, não precisa pagar nada além do que você for usar. Olha aí o Alessandro do Maker Brasil. Boa noite! Feliz Dia dos Pais. Muito obrigado. Feliz Dia dos Pais a todos vocês também. Ah, onde você indica colocar as artes? Ah, é isso que eu respondi, então. É isso. Então, anos 80 é isso. Que eu já fiz, que eu já produzi. Silverhawks. Silverhawks, inclusive, é uma das minhas miniaturas mais famosas. Se não a mais. Em comunidades de pintura de miniatura mundo afora. Que ficou bem conhecida mesmo, né? Inclusive, foi uma miniatura que a própria Redgrass postou. Fala, Márcio, tudo bem? Seja bem-vindo. E o Tito aí, boa noite. Olha lá o Tito que me ajuda aí com o Miniature Nation. Ele desenvolveu tudo, na verdade, eu só divulgo. Que a gente recentemente a gente teve um probleminha com as imagens do Miniature Nation. Nosso servidor pipocou, mas já está no ar. Recomendo que vocês entrem lá, então, e deem uma... Dá um voto na galera, ver o que tem lá, ver como é que tá os destaques do momento ali. Tem bastante coisa legal para se ver. Você pode apreciar os tutoriais também. Que estão... Eu vou pegar um verde aqui. Esse Sap Green é uma cor que eu gosto muito. Só que é um ink da Liquitex. Alternativamente, se eu tivesse com o meu kit de verdes à distância do meu braço, eu esticaria ele e pegaria o verde que tem no kit da AK Interactive. Mas eu tô com muita preguiça de pegar um verde. E eu, então o meu Sap Green ele tá aqui me olhando. Ó. Então vai ser ele mesmo. Porque sabe como é, né? A preguiça vence. Só preciso um tantinho de verde no preto aqui. Tá? Ele realmente tem bastante preto, né? A gente vai ter que dar uma trabalhada boa nas highlights. Riglits. E assim a gente vai chegando aí. Aqui. Aqui. Eu vou tentar desenhando umas sombras manualmente aqui. Pera aí, o braço dele é branco. Por que eu fiz isso? Porque eu me empolguei. Mas tudo bem. Me dei mal. Era só o colete que eu precisava ter pintado. Esqueço. Como as divisórias não são muito claras na miniatura, é muito fácil de confundir. Como eu acabei de fazer. Então a gente vai fazendo, né? Do jeito que... O miniaturenation.com, exatamente. O link tá aí. Fala, André. Muito bem-vindo. Boa noite, Lucas. Tudo bem? Tamo aí. Vamos pintar junto, então. Bora lá. Teremos escolha aleatória do bot. Oh, de novo, eu tô pintando o braço dele aqui, caramba. Não aguento. Não me... Olha o João. Tu é fera. Obrigado, João. Muito bem. O primeiro superchat foi do João hoje. Muito obrigado, então.
Valeu demais aí pelo superchat. Daqui a pouco, então, teremos o bot escolhendo pessoas. Ah, quem será que vem? Muito obrigado, João, pelo superchat. Ajuda demais, cara. Ajuda demais. Se você quiser contribuir como João, você pode também ser um padrinho ou mandar um superchat ou comprar alguma coisa na Bankstore. De novo, eu postei, eu pintei o braço dele, cara. Eu não aguento. Todas essas formas você me ajuda, tá? Que aí é bom que... E na loja eu tenho a mesma política que eu tenho no canal. Eu não estou... Estou reinvestindo tudo nela mesma, né? Enquanto eu ainda tenho um trabalho formal, dá pra eu fazer isso, né? Vou me aproveitar disso o máximo possível. Né? Estou fazendo o que dá, segurando as pontas do jeito que dá. Mas, né, eu acho que vai valer a pena. Espero. Tá, temos a jaquetinha dele aqui. E aí eu vou pegar aqui o Sap Green. Vou pegar um amarelo, um Ice Yellow aqui. Vou fazer esses cinza aqui. Esse cinzinho aqui. Eu vou dar só uma tingida em algumas partes, que eu vou, pra eu lembrar que isso aqui é highlight. Vai ficar verdão agora, mas eu vou baixar isso depois. Só pra ter a base esverdeada. O que eu quero fazer daqui a pouco. E aqui eu não preciso ter dó nem precisão, né, no pincel. Então eu vou... Vou aqui do jeito que mais me convém. Fala, Johnny, tudo bem? Manda um salve pra você, André, tamo junto. A Evelyn também, a Everlane mandou também uma boa noite pra você também. Olha, o João mandou, traicinho, vi jogo. Tamo junto, valeu, João. Tamo juntíssimo, João Ricardo, hoje. Obrigado aí pelo presente Dia dos Pais. É, gosto demais do canal, me ajuda demais, não sei ainda como divulgar minhas artes. Eu acho que, aliás, se você pinta miniatura, você pode... Miniature Nation é uma opção ali, hein? Olha lá. Esculturas a gente também aceita, viu? Esculturas a gente também aceita. Qual é a palavra de hoje para escolha? Ainda não temos a palavra definida. Eu vou definir daqui a pouquinho. Segura mais um pouco aí que a gente já... Vou pensar em algo aí. De repente do que rolar na live, a gente vai introduzindo aí o conceito. Agora eu vou fazer aqui. Só que agora o que a gente vai fazer? Agora a gente vai ter que pegar branco. Posso pegar o branco da K, mas o branco da K não tá na minha frente. O que tá é o da Chimera. Então vai ser ele mesmo. Como que não? Esse potinho da Chimera não é dos melhores, tá? Eu vou admitir isso agora. A tinta é a melhor, mas o potinho... Por que não fizeram um potinho com... Um gotejador? Meu Deus, que custa fazer isso? Faz isso pra nós. Pra nós mortais. Mas... Se alguém comprar Chimera hoje, eu mando os bicos que repõem essa tampa aqui, tá? Se alguém tiver... Durante a live. Só vai valer durante a live essa promoção aí. Ah, aqui. Se alguém quiser comprar algum kit da Chimera lá, eu mando todos os bicos de reposição. Que seria um bico que deixa... Você troca isso aqui e vem um bico gotejador. Não precisa fazer nada. Só desrosquear e colocar num lugar. Né? É que o kit vem lacrado. Eu não posso abrir e fazer isso. Né? Eu não vou deslacrar o negócio. Mas eu mando separados kits que eu comprei as alternativas. Eu tenho até num outro pote que não é esse aqui, eu tenho os bicos gotejadores. Então se alguém quiser fazer isso, ó, de especial Dia dos Pais durante a live aí. Eu sujei toda a minha cor com roxo aqui, que... Mas enfim, tudo bem. Ossos do ofício aqui. Aqui tá muito azul, eu vou ter que passar mais um coisa, tá. Mas eu acho que ainda assim tá bom. É, eu vou ter que jogar mais preto agora, porque o roxo invadiu demais. Vou jogar aqui. Eu vou aproveitar tudo, tá? O papelzinho da Red Grass também não tá de graça, né? Então a gente tem que aproveitar o máximo aqui. É, e na próxima vez que a gente trouxer a coisa da Red Grass, a gente vai trazer os papéis reutilizáveis. Não, esse aqui até dá pra reutilizar, mas eu tenho preguiça. Mas tem gente que gosta do conceito, então eu vou trazer os próprios pra isso. Refis de papéis reutilizáveis. Vem bem menos, tá? Se você comprar o refil desse papel no site lá, vocês vão ver que vem 50. Os dos reutilizáveis é só 15. Tá?
Mas eles são reutilizáveis em tese. Mas aí o problema é que dá trabalho reutilizar, né? Aí a preguiça, ela vem que vem, né? A preguiça, ela vem galopante. Ó, então... estamos fazendo aqui a calça dele. Tá vindo em seu tempo. Olha, Everlane! O Han Solo vai ser solo acompanhado. Piadinha aí da Everlane. Ele vai ser solo. Se bem que, é verdade, eu não tenho outro boneco desse. Eu ganhei esse aqui de um padrinho do canal. O Rogério. E... cara, eu não tenho outro. Eu queria saber que coleção é essa. Eu não faço ideia que coleção é essa. Ele me deu, assim, avulso, então... eu não sei nem se ele sabe, assim. Porque ele não me falou exatamente. Ele falou que ia me dar um Han Solo. Eu falei, tá. Aceito. Pode me dar. Aí, mas eu não sei qual que é o que rola por trás aqui dessa coleção. Da onde que... qual é a origem dela, né? Mistério todo. Se alguém souber, pode falar. Mas obrigado, Everland, demais aí pelo superchat. Pelo presentão do Dia dos Pais aí, valeu! Pra ajudar a comprar um... vou comprar, eu quero comprar uma impressora nova. Uma DLP. A Acrylex não serve pra miniaturas? Serve, porque assim, em tese, João, é que nem você perguntar, a Acrylex não serve pra miniaturas? Serve, mas não é pra isso que ela foi feita. Mas serve, porque tinta acrílica meio que serve pra qualquer coisa. É tinta acrílica que você usa em aerógrafo. O foco dela é miniaturas? Não, mas serve. Entendeu? É a mesma lógica da Acrylex. Você tem que aplicar nesse caso aí. Entendo. Eu acho que a calça dele é mais... salve, Chris Demi! Feliz Dia dos Pais, muito obrigado! Chegaram os watches do prêmio da semana passada. Que legal, fico muito feliz que você já recebeu aí. Eles são enviados de Minas, da sede da Snuff 3D. Star Command? Olha só, o Juliano manja. O Juliano não fazia ideia, cara. Você acabou de me elucidar. Não é do board game, não, Rodrigo. É do... porque o do Legion é menor, a miniatura. Esse aqui é um pouquinho maior. Mas pelo que o Juliano falou aí, é dessa coleção específica que eu não fazia ideia que existia. Agora eu sei. Agora que o Juliano falou, eu sei. Porque, olha, eu fiquei me perguntando, falei, uai. Mas uai. Mas como que? Da onde que é isso que eu não conheço? Que eu nunca vi isso aí. Da onde ele arrumou isso, né? Porque não é de board game. Isso é certo. Então, agora a gente descobriu. Tinha várias caixas de coleções. Interessante. Isso chegou a vender no Brasil? O pincel voou da minha mão. Daqui a pouco eu vou pegar o pincel bom pra gente usar aqui e fazer os testes mais impiedosos. Das coisas que exigem mais precisão. Acabou que misturou muito aqui. Olha lá o João Ricardo de novo, aí sim! Para as miniaturas Hololite Pokémon, você não indica ninguém... putz, de Minas eu não conheço, cara. Espera que eu não conheço. Ah, tenta ver com alguém de São Paulo mesmo, então. É, eu conheço o Zuka e tem o Mago Aventureiro. Os dois de São Paulo, do interior. É... mas de Minas eu não conheço ninguém. A Smooth 3D é de lá, mas eles não fazem o serviço de impressão, sabe? Então eu não saberia dizer. É, uma vez que você tem o STL na mão... é... eu acho que era um perguntar às vezes em grupo. Se alguém souber no chat aí, pode falar também, viu, gente? Eu genuinamente não conheço ninguém. A live tá boa? Espero que esteja. Comprei uma delas pelo Submarino faz alguns anos. Outra comprei no exterior. Tem cara de ser algo que não vendeu aqui mesmo. Tem muita cara mesmo. O AliExpress, a gente vende lá impresso. Ah, verdade, tem isso também. Grupo do Facebook, isso. Pode ser uma boa mesmo. Essa blusa dele é bege. Será que eu tenho um tom já pronto pra isso? Eu acho que não. Mas, se eu conseguisse pegar o meu wash sépia da Smoothinha 3D, já mostrava aqui pra vocês ele em ação. Putz, vai dizer que eu não tenho o Smooth, o sépia. Eu tenho marrom, mas eu não tenho sépia, cara. Não
Não tenho sépia da Smurf 3D. Ah, eu tenho, só que eu não sei onde tá. Isso não ajuda muito também, né? Deixa eu ver se por acaso eu deixei ele aqui do lado, porque eu acho que aqui ele ia ter o tom certinho que a gente queria. Ou vou pegar algum que... Opa! Deixa eu ver aqui no meu saco de tintas. Marrom, pô, só tem marrom, marrom. É isso, não tem. Dá pra fazer uma mistura. Eu posso pegar. Sei que tem uma cor que é própria isso. A live às vezes laga um pouco. Pra vocês tá acontecendo isso, dando uma pipocada também? Porque pode ser local o problema aí, né? Difícil saber, mas aqui pra mim eu tô assistindo a transmissão e parece que não parou nenhuma vez. Tá normal? Então tá bom. Boa noite, feliz dia dos pais, obrigado. O que você está... Acho que você está cansado dessas perguntas. Não, não estou, pode perguntar, não tem problema nenhum. Pode, se precisar responder 20 vezes eu respondo. Não tem problema quanto a isso. É, mais alguma dica de pincel nacional? Procurei o Tigre, Kolinsky, mas eu só... Putz, os da Tigre, cara, eu não tive muito sucesso com eles. Eu vou falar pra ele, nenhum de marca nacional dura muito, tá? Então, nesse caso, eu acabo preferindo essa linha 305 da Keramic sintética. Porque eu acho que eles duram o que você está pagando de valor, sabe? Eu geralmente fico aqui, cara. De nacional, o que eu uso é esses aqui. Que eu consigo fazer os trabalhos, que a ponta não precisa ser incrível, tipo o que eu tô fazendo agora. Mas eles não... Eles não duram muito, né? Porque é um pincel sintético. Mas eles são baratos. E fáceis de achar. Então eu prefiro ficar nessa linha aí, sabe? Tô querendo fazer escultura. Nino, é uma coisa de treino mesmo, sabia? Não é uma coisa que você vai pegar de cara, né? Você vai testar algumas coisas aí. E talvez não fique bom no começo, mas eventualmente você consegue, né? Porque assim, tudo meio que em arte é isso, no final das contas, né? Eu vou pegar o quê? Eu vou fazer o tom. Que eu já devia ter feito há meia hora atrás, tô aqui brincando, mas eu vou fazer isso. Eu vou misturar essa cor aqui, que é o tom de... Não é o Gobi Brown, é o outro. É o Arabic Shadow. Esse tom aqui, ó, que eu tô, tá ali na paleta. Esse aqui, ó, que eu misturei com branco. E aí eu vou fazer o tom que a gente precisa. Que vai ser o tom base dessa camiseta. Tá? Olha lá. Eu vou pintar aqui. Tá muito... Precisa de olho mais. Aqui. Agora sim. Vou perder um pouco de luz e sombra, não tem problema. Um problema agora isso. Então, Arabic Shadow da Scale 75 misturado com o branco da Chimera. Cadê as cintas skin na loja? Ah, você tá falando da K? Em breve chegarão, cara. Desculpa por isso. Vamos ter. As da Scale se foram, mas essa semana vai chegar a Scale, tá, gente? Fiquem atentos ali. Padrinho sempre tem a preferência de saber exatamente o momento em que chega, mas é, eu já digo para vocês que esta semana teremos Scale chegando. Vocês não precisarão mais esperar. O kit de pele da Scale, né, como eu falei para vocês, é dos melhores que existem. Ah, essa gola aqui é branca. Não, é verdade, eu pintei certo. A gola é branca mesmo. Né? Então... É isso, desculpa por isso, mas no momento a gente só vai ter o da... Nenhum, na verdade, o acabou da GSW. Mas essa semana, dessa semana não passa, então já preparem aí que vai vir coisa boa. Vai vir coisa boa. E não vai ser pouca, vai ter opção, viu? E vai ter opção da Scale, não vai ter miséria. Tem umas vendas de Star Wars que... De chumbo, de uma coleção que comprava fascículos... Ah, eu sei quais são. É da Planeta de Agostini, não é não? O Rodrigo. É da Planeta de Agostini. É... Usa pérola da Acrylex e pasta wash sap. Ó, pode ser uma boa mesmo. Eu acho que eu não tenho essa cor, Fábio, infelizmente.
Mas poderia ser uma palha da Acrylex, eu acho que ia bem também. Talvez dar uma escurecidinha. Eu não achei meu wash sepia da Smooth. Eu queria usar o wash sepia da Smooth aqui. É que eu não me preparo pra essas coisas, né? Sabe como é? Eu gosto de fazer as coisas assim. Extreme. Alguém acha que eu me preparo pra live? Ninguém mais tem essa ilusão, né? Acho que essa ilusão já foi... Já foi há muito tempo. Eu nem finjo mais que eu não me preparo pras lives. Eu escolho a miniatura no dia da... Pra vocês terem uma ideia, qual que era a outra opção que eu tive? Isso, NinoTuber. Desculpa que eu demorei. Aí... Feliz dia, obrigado, Koji. Valeu, seja bem-vindo aí, Koji. Então... Esqueci o que eu tô falando. Ah, a minha opção era... Eu imprimia um Charizard, só que deu errado. Então ia ser ou um Charizard ou Han Solo. Vem as opções que tinha. Só que o Charizard deu erro na impressão. Por isso que eu quero comprar outra impressora também. Minha impressora eu nunca, nenhuma vez. Eu até troquei a base dela. Isso, duas horinhas aí. No máximo, por aí. Ah, já eu vou abrir, tá? A palavra secreta. Escultura é difícil. Pega biscuit. Biscuit é uma boa mesmo, né? Pra começar a escultura. Porque é um material bem barato e fácil de achar. Mas é um outro rolê mesmo. Sculpe é um outro rolê. Tem um canal bom que sculpe em biscuit, que é a Tati da Inventarium. Não sei se vocês conhecem. Ela posta bastante shorts. Recomendo. Pra quem quer ver qualquer coisa de biscuit, Tati da Inventarium. Ela não só é muito boa, como ela ajudou o pintando miniaturas de uma maneira que vocês... Inacreditável. Onde você compra suas miniaturas? Essa aqui eu ganhei de presente, mas eu mesmo imprimo as minhas, João. Né? Geralmente eu imprimo, ou é coisa que eu ganhei, ou é de board game. É uma dessas três. Ou é as três coisas juntas. Uma miniatura impressa de board game? Não tem como. Mas uma miniatura impressa que eu ganhei, ou uma miniatura de board game que eu ganhei. Acho que assim fica mais... Aí eu vou pintar a pele dele já, o rosto... Cara, incrivelmente, a escultura desse rosto do Han Solo, eu vou dizer pra vocês, tá boa, viu? Não tá ruim, não. Eu acho melhor que a do Legion, hein? Olha lá, polêmica. Mas, João, obrigado de novo pelo superchat. Eu não sei como agradecer a vocês. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Faz essas esculturas com argila. Argila é mais difícil, mais complicado. Acho que esculpir em epóxi é mais fácil. Pode ser, tem escultura. O Elias Lagares esculpe muito em epóxi. Em breve eu vou pintar uma miniatura dele, tá? Que eu peguei recentemente com ele aí. Comprei recentemente dele uma miniaturinha do Attack on Titan que ele está fazendo. Essa mini de onde? Ah, o Juliano respondendo. Uma coleção de Star Wars que eu não lembro o nome aqui. Mas é de uma coleção antiga de Star Wars. Isso aqui é como se fosse uma miniatura Gulliver. Mesmo tipo de acabamento, vai. Thor. Olha lá o João. Meu Deus, o João tá impossível hoje. Vocês poderiam vender algumas do Hollow Knight? Eu não tenho nenhuma impressa. O problema é que eu não tenho tempo pra imprimir. Mesmo as minhas eu imprimo sempre atrasado. Cara, eu vou falar pra vocês. É uma coisa que eu odeio é imprimir, cara. Eu não gosto de fazer isso. Se eu pudesse ter alguém que fizesse pra mim, assim. Se algum dia eu for ter um funcionário local aqui. No pintando miniaturas. Eu não tô muito longe disso, né? Tão pouco eu consigo viver do canal, mas enfim, se algum dia esse milagre acontecer, é o primeiro que eu vou contratar. Eu edito, eu faço qualquer coisa, mas... Ai, como eu não gosto de fazer impressão. Ela é um... Cara, ela é uma miniatura de plástico. Ela não é impressão nem nada. Ela é tipo uma miniatura de plástico, tipo um Gulliver mesmo. É uma miniatura de plástico, tipo, ela vem inteira. É single mode, do jeito que você tá vendo, sabe? Modo... Não é módulo, é. Ai, tem uma coisa que eu não gosto de imprimir. Ai, como eu odeio impressão 3D. Eu gosto de existir a impressão 3D, mas eu odeio fazer a impressão 3D, sabe? Não gosto nem um pouco. Eu gosto que ela funcione. Eu gosto quando dá certo, sabe? Põe lá e ela dá certo. Quando dá errado é tão chato. Mas não é o que eu gosto de fazer, não. Eu vou dizer pra vocês. Eu não faria jamais isso pra vender. Alguém disse funcionar? É lá o chinchilo. Esse é o nosso editor. Não chega a ser... Não é funcionário, né? Mas que um...
editor freelance, que eu não tenho como ter funcionários, mas que um dia, né? Olha lá o chinchilão. Olha lá o chinchilão. Chinchilão, você podia mudar pra cá, né? Pra São Paulo e aprender impressão 3D, né? Olha lá, uma oportunidade surgindo pra você. Um dia, né? Um dia, quem sabe. Mistura epóxi com uma terceira parte. Ah, é verdade. Essa mistura é muito boa, que o Juliano falou aí. O pessoal de escultura costuma falar bem. Oh, meu Deus, tá muito escuro isso aqui. É que... Deixa eu ver. O que vocês acham se eu fizer isso aqui, ó? Não. Não, vou deixar assim. Se eu agredir alguém... Se alguém ficar agredido com essa quantidade de luz, me avise que eu volto. Ah, eu posso usar o wash preto da Smooth. Ah, mas pra que eu vou usar o wash preto, né, agora? Vamos usar o wash preto. Eu vou dar uma escurecida na jaqueta. Cadê o wash preto? Aqui é o wash preto da Smooth 3D. Wash preto. Eu vou dar uma chacoalhada. Me indica alguns pra fazer? Você indica... O que? Impressão? Eu falei Zuka e Mago Aventureiro. São os dois que eu costumo indicar pras pessoas. Mas eles são daqui de São Paulo. Mas é, eles fariam isso aí fácil pra você, viu? Mas muito obrigado, João. Meu Deus, muito obrigado, João. Muito obrigado, não sei como agradecer. Eu tava... Olha lá o chinchilão. Eu odeio colocar suportes nas impressões. Cara, o suporte, eu até suporto. Ah, valeu, piada. Mas é, o que eu não gosto mais... A parte de limpeza da impressão, que é a parte que eu mais odeio. Mesmo, eu não faço, eu sou um que faz quase nunca, mas toda vez que eu tenho que fazer, eu faço reclamando, assim, sabe qual velho? Vai fazendo e reclamando. Mas obrigado demais, João do céu, quanto superchat, eu não tenho mais nem como agradecer a sua bondade. É, tô prometendo uma entrevista amanhã, se não der certo, ó lá. Olha lá o Rodrigo. O problema é que eu não tenho ainda, né, essa perspectiva. Mas, ó, já vou anotando aqui, viu? Vou guardar aqui seu comigo, Rodrigo. Eu tenho vontade, sim, de ter alguém que faça isso. Imagina viver de impressões 3D. Pô, aí dava pra fazer um lance mais legal até, né? Fica, eu vou guardar mesmo, viu, Rodrigo? Pensa que não, eu vou guardar mesmo. Porque isso aí é uma ideia que pode não acontecer agora, mas vai acontecer eventualmente, eu espero. E a gente vai se falando aí. O chinchilão também, quando eu comecei a poder ter editores, né, graças ao superchat e os apoios dos padrinhos, putz, eu não acreditava assim que eu ia conseguir isso algum dia, mas acabou que eu consegui. Ó, tô dando uma escurecida na jaquetinha dele. Vou dar uma escurecida aqui no negócio. Wash da Smooth 3D. Tô dando uma tingida leve. Uma tingida leve que a gente dá. Mas a gente abaixa um pouco o tom. Eu vou deixar secando aqui. E a gente passa pra pele dele. A jaqueta dele tem que ser quase preta, assim. Esse verde que tá aparecendo agora, tipo, não, jamais pode ser desse jeito. Pra mim são 2 dias só limpando a miniatura depois de imprimir. É o que eu mais uso na mini Dremel. Ah, é verdade. É uma boa ideia mesmo usar aquelas Dremel de baixa rotatividade, né? É, eu gosto também, mas putz, mas assim, eu gosto de usar Dremel, mas eu também não sou muito fã de limpar. Mas ultimamente, eu uso a minha técnica secreta de jogar água quente, e aí eu tenho tido bem menos problema com isso. Mas eu fico lixando a miniatura depois. Quando eu vou fazer uma coisa que eu quero que seja boa, igual a miniatura que eu tô terminando aqui, das duas lives passadas, que é a mulher com o grifo na corrente. Eu quero que ela seja boa, então eu me esforcei muito pra prepará-la direito, essa miniatura. Vou fazer backdrop, eu vou fazer tudo, assim. Tipo, essa eu vou botar pra... Isso, no Instagram. O Zuka com K e o Mago Aventureiro... Eu acho que é tudo junto. Um é um loguinho vermelho, o outro é um anão, o logo. Um anão com barba, assim. Tá, só pra você. Eu trampo com impressão único aqui, que é do interior de série. Ah, é meio parado. Nossa, David... Aqui eu acho que ia ter bastante trampo, viu? O David Y. Vinis. E Vinis? Seria a pronúncia certa? Ou é só um apelido? Aqui em São Paulo, acho que a demanda é grande, viu? Daria pra brincar aqui. Mas, enfim.
eu um dia, quem sabe, vai ser uma das primeiras coisas que eu vou querer na minha vida, é isso. Abre a vaga aí de analista de impressão 3D pleno. Analista de impressão 3D é bom. Será que já tem isso na carteira? Eu faço impressão 3D. Isso, o Chinchilão mandou ali, ó. Pra você, João. Acho que essa técnica da água quente é ótima, mas faz uma zona. Cara, eu descobri um jeito de deixar isso mais fácil. O que que eu faço? Eu sempre pego uma miniatura. Eu pego ela na base, a miniatura. Onde eu preciso fazer um vídeo disso. Onde eu coloco, tipo, um pote vazio. Pego a miniatura direto na base, jogo água quente ali em cima da base. Depois eu tiro ela com o negócio. Ela já cai já mais fácil, né? E depois a maioria dos suportes já sai. Só de eu fazer isso, só de eu tirar, né? Tipo, fazer a raspagem da miniatura pra base. Eu tô fazendo aqui e não tá mostrando. Vou mostrar aqui. Só quando eu faço a raspagem da miniatura, assim, sabe? Com formão, assim, que você vai... E a miniatura cai. Só nessa já cai metade do suporte. Aí depois eu vou, mergulho na água. Vou enchendo o pote com água. Eu uso água quase fervendo, na verdade. Tipo, perto de ferver. E aí cai. Aí quando eu jogo assim. Só que tem que ter uma resina de boa qualidade, né? Tipo, eu uso as resinas da Smooth. Tem resina que não suporta água. Você pode até estragar se você deixar na água. Mas as da Smooth não. Aí eu jogo lá e dá uma amolecidinha e vai. Vai show, vai show. E aí depois eu já lixo. E o grande trunfo meu, que eu acho que facilita muito, é lixar a miniatura antes de fazer a cura. A cura total que você passa no. Tipo, aí esse pra mim é o grande segredo, foi o grande segredo dos suportes, cara. Porque aí você não precisa se ferrar na Dremel depois. Você vai tirar tudo com muita facilidade. Você vai passar, enquanto não tá curado, você vai passando bem devagar. E já vai saindo tudo, assim, não fica quase nenhum pontinho. Bom, vocês vão ver a miniatura quando eu postar. Eu não terminei ela ainda, eu preciso remontar a moça ali. Quando eu postar, vocês vão ver, não tem uma marca nessa mulher, assim. Eu consegui tirar tudo. Lixar antes de curar é o que há, Lucas. É o grande trunfo que eu descobri, assim. Eu não vi ninguém falando. Se alguém falou antes de mim, desculpa, mas eu acabei descobrindo por conta. Ou redescobrindo, né? Mas esse é o trunfo, cara. Molha a lixa com álcool e lixa. Como se fosse uma lixa d'água. Tem que ser uma lixa d'água, obviamente. Passa antes de curar. Cara, a facilidade de você tirar o que sobrou do suporte ali. Claro que se fizer um buraco que afunda pra dentro, você vai ter que passar alguma massa depois. Mas é muito mais fácil você, nessa hora, lixar antes de curar é o trunfo, cara. É o trunfo do milênio. Ah, é um pouco, né? É um pouco. Fala, Thaís, tudo bem? Boa noite. Vai ter... O sorteio não, vai ter uma escolha aleatória do bot. O sorteio a gente não trabalha. É, tamo aí. Eu utilizo entre 800 e 600. Mais ou menos. Fico ali nessa gradação. Meio que o que eu achar ali no dia que eu for comprar lixa, eu pego. Mas a rigor, quanto 800 é mais interessante. Só que se o negócio for muito grosseiro, você pode cair um pouco para 600. Isso, lixar depois da cura... Lixar depois da cura é bem tóxico. Mas você tem que molhar também com água. Nunca lixe em nada de resina sem água, porque aí senão o pó sobe. O segredo, se você for lixar depois de curado, é você... fazer esse trabalho com água ou com álcool isopropílico mesmo. Eu uso água mesmo nesse caso. É isso, é qualquer etapa. É o Raoni falou aí. É qualquer etapa, ele não tem muito como escapar mesmo, né? É meio que isso aí. Não vai ter muito como fugir. É tóxico e não tem muito o que fazer quanto a isso, né? É a parte ruim da impressão 3D, né? Eu vou pintar a bota dele com pretão mesmo. Porque a bota dele aqui é pretona mesmo. Então vamos pretona mesmo. Eu vou arrumar só o tom desse colete verde aqui, que tá ridículo. Tem que ser bem mais preto. Eu acho que eu vou meter... eu vou ter que meter a maioria de preto ali mesmo. Não vai ter jeito. Não queria ter que fazer isso, mas farei. Treinando! Nino Tuber, esse é o jeito que você pinta melhor, treinando diariamente. Esse é o jeito, esse é o segredo.
Isso. Até o álcool é meio tóxico também, né? Tipo, o álcool isopropílico, bem ele não faz ali, né? Você ficar respirando muito. Mas assim, máscara, se puder, né? E gol. E luva. Luva é uma coisa que eu nunca deixo de usar. Nunca, assim. Em hipótese alguma. Mas a máscara, às vezes, eu fico na má vontade. Não vou mentir pra vocês, não. Mas primeiro, deixa o ar do local tóxico. Em tese, deixa. Borukai. Deixa sim. Tem que ser um lugar ventilado. No caso, eu deixo um lugar separado da minha casa, assim. Sabe que eu faço isso? Eu não deixo num lugar de circulação. Eu arrumei um lugarzinho que eu deixo fechado e tem uma janela, deixo a janela aberta eterno. E gol. É só clicar aqui e descobrir exatamente! Verdade, youtuber, eu esqueci. Eu tenho uma playlist que é um curso pra iniciante. O Raoni aí já mostrou o site. Você pode entrar pelo site pintando miniaturas, tem todos os cursos ali. E são grátis, né? Você pode pintar. Eu lixo sem água nem álcool, mas uso aquela máscara top da 3M, não sei qual é. Coloca uma flanela embaixo pra acumular o pó. Estou doido pra montar um sugador com... Ah, pode ser uma boa mesmo. Mas se você usar água, não levanta pó, viu, Ricardo? Pode ir tranquilão aí, que vai que vai, se você for usar o esquema da aguinha aí. Não vai ter jeito. Eu vou pintar isso aqui tudo de preto mesmo. E vou deixar... Vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Vou pintar tudo de preto, né? Vocês estão vendo aqui. Vai dar pra fazer o que eu quero fazer aqui. Aí, ó, mostrar uma técnica que eu não costumo usar muito, tá? Quem sabe pra você seja o útil. É que pra display não é uma coisa muito... Tá aqui, né? Agora a gente vai pegar... O que que eu vou pegar? Ah, eu só vou usar porque eu tô com o negócio aqui. Cotonete. Umedece o bicho. Enquanto a tinta ainda tá molhada, tira um pouquinho do excesso das partes saltadas. Aí o verde que eu fiz embaixo aparece... Mas eu não tiro tudo. Como se fosse uma highlight. Eu esqueci de pintar um totozinho ali. Você tira com cuidado, sabe? Aí o recesso... Aí você consegue fazer meio que uma luz, sabe? Uma luz bem suave em uma coisa muito escura. Isso funciona mais quando você tá fazendo uma coisa assim que você quer que a leitura dela seja preta. E você quer que algumas partes leiam-se como... Como coisa. A calça dele eu vou fazer meio que isso. Você pode fazer isso com tinta óleo também. Só que com tinta acrílica dá, porque eu tô usando tinta acrílica. Só que você tem que ser mais rápido, porque o negócio seca rápido. Então, ó, bobeou, dançou. Então, acho que é isso. Estão vendo? Eu não sei se consegue perceber as diferenças pequenas que estão se formando aqui. Mas eu espero... Eu ficaria muito feliz que desse pra ver. Ah, e depois eu faço umas highlightzinhas. Agora eu vou pintar mais uma camada aqui dessa branca com caqui. Com caqui, não, com... Como é que é o nome dessa cor? Esqueci. Como dilui as acrylics com água. Assim como eu tô diluindo essas, né? Você pode fazer o... Olha lá, vídeo com materiais básicos, desde cotonetes até diluentes. Tem esse vídeo? Sim, senhor. Se você olhar a playlist que o Raoni acabou de compartilhar aí, João Ricardo, você vai ver, vai notar que eu tenho um vídeo que fala dos materiais básicos para você iniciar. Cotonete não é um material básico, assim, porque essa técnica não é muito usada que eu usei aqui. É uma coisa, nossa, olha, todo mundo usa isso. Não é. Quase ninguém usa isso que eu tô fazendo. Não é muito comum, mas dá pra ser feito, né? Como vocês acabaram de ver, mas muito obrigado, João Ricardo. Meu Deus do céu, João Ricardo está muito benevolente hoje. Muito obrigado. Obrigado pelo presente de Dia dos Pais. Os vários presentes de Dia dos Pais. Muito obrigado. Aí eu vou jogar aqui. Eu tô fazendo algumas highlights, né? Então a parte... A camada base vai ser meio que a sombra do negócio, né? Enquanto essa parte aqui eu vou fazer mais... Fazer mais branco, né? A parte de highlights vai ser bem mais claro. Olha lá como vem. Estamos melhorando já, né? Aqui. Eu uso muito cotonete para limpar aerógrafo. Ah, isso eu também. Putz, para limpar aerógrafo é muito bom. Cotonete com acetona para limpar aerógrafo é... Show demais.
Faz o vídeo que eu falei. Então esse vídeo já existe, então, só pra reforçar aí, João. Tá lá na playlist. Naquele link. Pintando miniatura, você vai ver a playlist dos cursos e lá você vai poder ver. Boa noite, olha o Leon entrando. Pintar bem faz bem pra mente mesmo ou não? Eu acho que pintar faz bem pra qualquer coisa, na verdade. Assim, dá pra dar uma acalmada, te ajuda em vários, tem vários benefícios. Praticar qualquer tipo de hobby artístico, eu acho que traz esse benefício. Né? Se você fizer encarar isso como um hobby mesmo, não for um trabalho nem nada disso, eu acho que tem muitos benefícios, sim. E você tá fazendo uma coisa que é uma coisa artística, no final das contas. Né? Então, uma forma de expressão humana, né? Que eu gosto muito. Então, sim, acalma demais. Tem gente que até falou que é terapêutico, já me mandou mensagem até agradecendo o canal por isso. Viu? Já houve esse tipo de mensagem. Não foi só uma vez, não, viu? Foram várias gente falando esse tipo de coisa. E eu fico muito feliz, né? Por ter contribuído com isso. De alguma forma. Mesmo que sem eu saber que eu estava contribuindo com isso. Mas anima muito, mesmo assim, receber esse tipo de mensagem. Então, por que fica do lado da janela? Mas... fica perto da cozinha. Ah, entendi. Aí é complicado. Pinto boneco da Nimona. Se é que tem. Ai, eu não sei que personagem é essa. Alguém me elucide? Eu não sei quem é essa aí. Ou esse aí. Não sei. Run solo. Run shot first. Uhum. Tá. Agora depois eu vou começar a pintar a pele dele, né? Uma coisa que eu não fiz foi pele, né? Acho que eu vou reservar essa outra metade. É de um filme da Netflix? É um filme novo. Interessante. Essas coisas de filme novo eu não manjo nada, gente. Pode ter certeza que eu não vou saber. Pode confidente que eu não vou saber o que você tá falando. Eu vou pegar aqui agora... Não, esse ink da Liquitex, não. O que vai ter a cor que eu quero é o... É o Chestnut Ink? Não, eu acho que é o Ink Tense Wood. Que eu acho que deveria, pelo menos, estar pra cá. Temos o Black, temos o Chestnut. A gente vai achar esse ink. Todos eles disponíveis em estoque avulso. Se alguém quiser comprar tanto o Chestnut, quanto o que eu vou usar agora, que é o... Se pá, eu vou usar até o Chestnut, viu? Porque eu não tô achando outro. Que é o Wood. Que tem esse... Ah, eu queria falar sobre as tintas óleo da... Caramba, eu deixei aqui do lado, esqueci de falar. Cara, eu sou muito ruim em fazer propaganda. Meu Deus, eu não sei como a Arsenal e a Smooth ainda me patrocinam. Meu Deus, eu sou muito ruim de fazer propaganda. Eu esqueço de fazer as coisas. Ah, o character design é bem legal. Eu faria foto. Interessante, interessante. Isso, é. Vai empestear a cozinha. Verdade, o que o Rony falou aí é... Existem umas caixas, Borukai, que o pessoal faz uma caixa com um exaustor. E ela fica meio que numa estufa. Houve relatos de pessoas, que eu não vou dizer quem, que estufa feita para cultivar plantas ilícitas é bom para você fazer o negócio da impressora. Vou deixar a dica aí para vocês. Agora eu tô procurando o negócio, eu vou deixar até a Canda Alegria aberta. Esse tipo de estufa aí é muito bom pra fazer isso que você quer, de você isolar e deixar um cômodo, você pode colocar um exaustor. Tem gente que fez até uns projetos de fazer uma caixa de madeira fechada com um caninho de exaustão também, funcionou legal, né? E existem impressoras mais modernas que estão vindo com filtro de ar. Não sei se isso anula o cheiro, mas em teoria ela filtra o ar. Se o cheiro vai sair ou não, aí eu não sei, né? Tem que ver se funciona mesmo. Eu tô tentando procurar enquanto isso aqui, a intenção... Deixa eu pegar aqui, eu tô na Canda Alegria? Tô. Deixa eu ver isso aqui. Eu fiquei triste com a com meus shorts do As Marvels, que flopou bonito.
O filme não lançou ainda. Não sei porque o McDonald's lançou tão cedo o bagulho, se nem o filme saiu ainda. Falta muito pra ser esse filme, né? Tipo, não é novembro que vai ser esse filme das Marvels aí? Porque não é possível isso que... Ninguém... É porque assim, como é uma coisa que ninguém tá procurando, ninguém viu o filme, porque não saiu. Então o McDonald's me prejudicou aí, hein, McDonald's? Ajuda nós aí. Pô. Não dá, né, McDonald's? Vou jogar esse aqui mesmo, é boa. Eu queria... Esse aqui é a mesma cor do... Eu joguei o Chestnut Inc ou eu joguei o... Agora eu não sei qual que eu joguei. Eu acho que eu joguei o Chestnut Inc. Tá bom, serve também. Vou jogar aqui, vocês estão vendo como ele já é meio líquido? Ele já é meio que entra como um contrast paint. Faz o papel. Com uma camada base inicial, me servirá. Depois eu vou jogar uma mais amarelada. Mas a gente tá indo bem. Agora eu vou pegar uma magenta. Magenta? E... Ah, eu vou mostrar as tinta óleo. Putz, era pra eu ter mostrado já faz tempo. Mas eu sou muito ruim. Estoque na Ben Store na caixa aí, pessoal. Tudo organizadinho. Obrigado, Mac the Artist. De onde você pega as miniaturas do personagem que você pinta nos shorts? Maioria do McLanche Feliz. Ah, inclusive tem uma aqui, ó. Tem uma aqui, ó. Photon. Eu deixo ela... Eu compro o McLanche Feliz e pinto. É isso. É isso. É assim. Simples assim. A maioria é isso. Se for Hot Wheels, eu vou, compro Hot Wheels na loja de brinquedo lá e pinto também. Sem saber o que eu tô comprando ou pintando. Eu não sou da cena de Hot Wheels. Tanto que tem muita gente que é da cena de Hot Wheels que me odeia porque eu fico... estragando Hot Wheels raros. Que eu estou pouco me lixando. Você não podia me importar menos. Tô brincando. Mas é por ignorância, eu não fazia ideia que o negócio era raro. Tem uns que eu fiz que é raro, mas é... Fazer o quê, né? Pra mim era um carrinho. E o minicast morreu? Ai, cara, que triste. A gente tentou gravar uma vez aí. Só que o que aconteceu? Alguém não pôde. E não fui eu. Não fui eu, sim. Fui eu. Era um fim de semana e aí eu não ia poder. Uma agenda complicada, né? Mesmo os vídeos do canal é muito difícil pra mim agora fazer os tempos assim. Nossa, eu tô me ferrando assim, animal, assim, pra conseguir fazer produzir as coisas do canal. Mesmo shorts mesmo. Era pra eu ter um pra amanhã. Não tenho. Vou começar ele hoje à noite, depois da live. Então o bagulho é louco no YouTube. O negócio é louco. Ele não vai ser rosa não, tá, gente? Eu juro pra vocês. É só a base. Eu gosto muito de trabalhar na base magenta pra tom de pele caucasiano. Ou branco. Tom de pele do Ranzolo. Eu gosto também pra pele negra, eu gosto também. Ou pode ser roxo também. Como base. Han Solo rosa. Qual Hot Wheels raro que tu modificou? Ai, cara, eu acho que é um dos primeiros. Um amarelinho lá. É muito emocionado. Isso, Maurício, tem isso, sim. Você tem, assim, está revestido de razão. A galera que coleciona, às vezes, é muito emocionada. Tudo é raro. Assim, já me falaram em vários Hot Wheels que era raro. Até um que eu comprei, assim. Tipo assim, teve um que o pessoal, o cara me falou que era raro. Mas eu juro pra vocês, eu comprei na loja. Tava assim, tipo... flopadíssimo, que era só o que tava sobrando lá, que é aquele sem roda, sabe? Tipo assim, tinha uns 50 deles, assim. Tinha, tipo, um pouco dos outros e uns 50 daquele. Eu peguei e falei, eu posso fazer uma brincadeirinha com isso aqui. E comprei, assim. E o cara veio me falar que é raro o negócio. Falei, beleza, vai lá na loja. Eu não lembro nem que shopping que era. A Rehap do Shopping X lá, que... Eu não lembro que shopping que era. Ai, cara, não lembro, não vou lembrar. Eles vendem os brinquedos a parte também. Vende tudo a parte, Sr. Doppelganger. Mas tudo com exaustão que vocês estão falando é pra impressão 3D? Pra impressão 3D, Rodrigo. Eu coloquei no Hot Wheels. Dá dor de ver os modelos raros serem furados, lixados e customizados. Dá. Mas eu queria algo mais do que raro, único. E tu pagou pelo modelo, então, né? É isso aí. Mas esses que eu... É que eu não faço ideia, porque assim, tinha um que eu comprei, eu tinha comprado há muito tempo, que eu acho que foi o que mais reclamaram, que era um fusquinha amarelo.
Que eu tinha comprado ele há muito tempo, mas eu comprei, tipo assim, num lugar... Imagina essas lojas de bairro, assim, que vende tudo e aí tinha Hot Wheels. Eu comprei lá, assim, tipo, peguei, assim, falei, ah, esse aqui é legal. E guardei. Anos depois que eu fui fazer o custom do negócio. E aí, muitos anos mais depois, que eu fui fazer o shorts, porque o vídeo eu já tinha feito há 2 anos atrás. E quando eu lancei o shorts, já tinha 2 anos que ele já estava customizado, entendeu? E aí a galera ficou maluca. Mas foi ótimo, porque assim, deu muito comentário, agradeci muito essas pessoas que foram... Assim, reclame. Assim, se você quiser reclamar no vídeo, reclame, que isso me ajuda muito. Eu não tô nem zoando, assim. É maravilhoso quando as pessoas comentam. É pra isso que serve. Dê sua opinião lá. Né? Tipo, o pior vídeo é o que o pessoal fica indiferente. Esse é o pior vídeo. Que causa algo nas pessoas, nem que seja ódio, ajuda muito. Eu tenho uma Sarah Kerrigan de quase 30 centímetros. A única parte dela que precisava ser impressa em resina era o rosto. O corpo dela ficou bem... Ah, pode crer. Que às vezes tem personagem com bastante escama e tal. Mas às vezes tem gente que fala que as coisas estão boas. Não tô falando que é o seu caso, obviamente. Mas eu já vi gente falando, não, isso aqui, ó. O filamento aqui ficou bom e tá uma merda. E a pessoa não consegue enxergar que tá uma merda. Tem isso também, né? Tem então, os dois lados. Não falei que é o seu caso esse, né? Mas eu já vi acontecendo, assim. Eu vi o cara falando, assim, e mostrando a foto. Eu falei, você olha e fala, tá uma merda mesmo. Esse cara tá maluco. Meu filho tem uma Ferrari Hot Wheels T-Hunt brincada. Com aqueles descascados e esquinas de uso. O colecionador pira. Ah, bom. Você faz coleção também. Mas é legal, né? É divertido. Brinquedo é pra brincar, né? Função inicial dele. Mas hoje em dia eles fazem esse rolê de tipo, as próprias lojas incentivam esse rolê da galera que coleciona, né? Falei pra vocês outro dia que eu descobri que tem um rolê que o pessoal... na PB Kids, que eles abrem as caixas dos lotes primeiros lá que chega pra, pro pessoal que é colecionador comprar. Sabe? É legal isso, né? Eu acho uma da hora. Eu não entendo nada, mas eu acho legal. Meu conhecimento é zero, mas... Mas meu carrinho Hot Wheels ia... Mas se você, tipo assim... Fizer uma... Tem um outro jeito de fazer que é muito... Tranquilo. Você pode detonar o carrinho antes e mostrar ele detonado no vídeo e falar, ó, tô arrumando. Pronto, ninguém nunca vai saber. Esse é um... Eu percebi isso depois só. Mas aí... Entendeu? Sabe? Você fala, tô reformando um carrinho aqui que eu acabei de estragar ele pra poder reformar. Aí ninguém fala. Entendeu? É só o jeito que é apresentado. Ou o que você vai falar. É o que muda a reação, entendeu? Mas eu gosto das reações, mesmo que não sejam boas. Comentários é sempre bom no vídeo. Oh, meu Deus, esqueci de abrir aqui. Eu quero fazer um teste agora, pessoal, que é o seguinte, ó. Vocês vão me... Eu vou... Ai, eu não abri o bot. Perdi horas de bot. Eu vou fazer um teste. O YouTube agora deixa eu escolher quando entrar um anúncio. Então, na hora que eu abrir o bagulho, enquanto vocês estão digitando, eu vou tocar um pra ver como que é. O que acontece com a live. Aí vocês vão me dar o feedback depois, se vocês ficaram muito ofendidos de eu fazer isso. Tá? Tô prevenindo aí vocês. Eu vou abrir, mas eu preciso criar o bagulho antes aqui. O giveaway. Preciso abrir o giveaway. Ainda não abri, tá? Vou abrir agora. Preparem-se! Exclamação. Ah, exclamação... Ah, tem que ser... Exclamação pai, né? Exclamação pai tem que ser. Então vou jogar aqui enquanto vocês vão digitando aí, exclamação pai, pou! Mandei. Eu não sei o que isso muda. Aconteceu alguma coisa pra vocês? Eu tô falando normal aqui, seguindo a viagem. Vamos ver o que acontece. Ah, só quem não paga o Plus vai tomar, é isso? Só quem não paga o Plus. Eu meti um inserir anúncio. Ué, cadê que não inseriu? Inseriu? Alguém tomou um anúncio aí? Alguém que tá aí? Me falem aí depois. Será que é depois que a live... Eu vou inserindo depois? Quem usar Adblock também não vê. Ah, interessante. Sim, Magalu, olha lá. O Irineu tomou. Eu não tomei AIDS. Assim, eu sei que quem assina não toma. Quem assina
o Plus do YouTube, né? O YouTube Plus lá. Não é Plus, é Premium lá, sei lá como. É, desculpa por isso. Mas ele tomou a tela inteira? Como que foi esse anúncio? Apareceu como? É intrusivo? Como é que é? Eu fiquei curioso, assim, que pra mim não apareceu. Ah, eu tenho prêmio, olha lá. Você não tomou, então. Você tomou? É isso mesmo? Eu queria só ver isso mesmo, ter certeza que é assim mesmo. O bot deu bom mesmo? Ih, rapaz, não apareceu, não? Ué. Ai, pera aí, gente. Eu cometi um engano. Deixa eu ver, vou ter que abrir. Eu vou abrir. Não, ninguém que digitou valeu. Desculpa. Eu vou dar um close. Agora eu vou abrir de novo. Agora sim tá valendo. Desculpa, gente. Desculpa. Desculpa, pessoal. Vocês me perdoam porque é dia dos pais, né? É que eu esqueci de conectar o assistente do bot. Que é o que responde no chat, sabe? Desculpa, gente. Muita emoção. Testei muitas coisas novas ao mesmo tempo. Aí deu nisso. E agora... Ah, agora que eu preciso de um pincel decente. Ó lá, vamos usar o Rosemary aqui, ó. Ó, Rosemary 402. Vamos usar ele agora, finalmente. Caramba, eu tô usando pincel lixo aqui. Não precisava. Vou jogar uma água. Tá. Mas é só em relação ao anúncio, vocês tomaram ele ocupando a tela inteira? Tipo, um vídeo começou a tocar da... Ou apareceu só uma coisinha ali menor, assim, tipo... Um banner, alguma coisa assim. Curioso, eu não faço ideia de como é isso. Eu nunca tinha aparecido essa opção pra mim. Você usa PVA? Eu uso, João, só para chão, assim, chãozinho. Porque pra figura não é bom, porque PVA não é uma tinta de boa qualidade. Tem antes. É uma tinta pra ser... O foco dela é ser ultra barata. Então pra você fazer umas coisas que você quer que dure mais, não vale a pena. E não tem outro. Então é isso, basicamente. Vou fazer aqui agora, aqui, ó, tô pintando. A gente tem que ir tomando cuidado aqui com todos os detalhes do rosto. E eu acho que essa escultura tá boa, viu? Eu ainda defendo essa opinião de que essa escultura, ela é boa. Podia ser muito pior isso aqui. Mas muito. Olha como vem. A gente vai aqui. Tá tomando forma esse Han Solo. Ren Solo. A gente vai aqui assim. Que aí eu posso, por exemplo, clicar outro aqui. Se não teve. TV na tela inteira. Ai, desculpa, então. Tomaram outro aqui. Tá, eu fiquei triste agora que eu descobri que a TV inteira. Desculpa, viu, gente? Mas é que eu ganho um dinheirinho com isso, tá? Pro bem, assim, do canal, vocês têm que entender que... Isso, às vezes, é bom. Não é bom, é péssimo, na verdade, pra quem tá assistindo. Mas, enfim. Dá um help aí. Ah, mas agora o que eu descobri que é... Tomar a tela inteira, eu fiquei um pouco mais triste. Eu vou usar só uma vez por live, então. Tá bom? Me perdoem por isso. Mas pense que é uma forma de eu financiar aqui um pouco também, né? Ajudar na monetização do canal. Uma Magazinezinha Luiza aí, quem sabe, né? Tô fazendo aqui. Tá tomando forma esse bicho. Eu vou pegar aqui uma cor escura. Tá. Só pra desenhar de volta a boca dele lá. Espero que vocês não fiquem tristes com isso.
Mas, né, já que o sorteio vai rolar, não existe sorteio, vai rolar aí a escolha aleatória do bot, visando sempre o não sorteio. Estamos saindo aqui. O fuso que você customizou realmente não é raro. Ah, obrigado, Israel. Esse era o que mais reclamavam comigo. Se você olhar os comentários lá, você vai ver que eu não tô nem zoando com isso. Muito obrigado. Eu imagino que nenhum é raro. Nenhum que eu comprei é raro. Porque, cara, eu comprei do pior jeito possível, assim, né? Numa loja aleatória, sem conhecimento nenhum do que eu tô comprando. E aí depois eu comecei a usar... Depois disso eu fiquei um bom tempo fazendo esses carrinhos que são genéricos, né? Aí desses ninguém reclama. Mas novamente, eu não me importo que reclamem, né? Pode reclamar tranquilo. Enquanto eu tô ganhando a view, pode reclamar o quanto quiser. Com 2 milhões de view, meu amigo, reclame o que quiser. Ferrari é raro, porque, porque a Mattel perdeu a licença. Ah, a Ferrarizinha. Ah, eu não tenho nenhuma Ferrari, então tudo bem. Caixa FBI open up. Ah, o meu localizador acho que é de acordo com a pessoa. Ah, acho que é, o Lucas falou ali. Eu acho que é, sim. Deve ser, com certeza. Eu não escolho anúncio, só escolho colocar anúncio. Eu só queria testar isso porque eu nunca tinha visto esse botão. Talvez já estivesse aí há mais tempo, mas eu nunca tinha visto esse botão. Sendo muito sincero com vocês, nunca tinha visto. Eu tô com o pincel número 1, esse não é nem o 0, tá? Tem o 0 na loja também. Só pra vocês saberem aí qual que é o rolê. A cara dele está meio complexa aqui. Mas a gente vai... A gente vai recuperando certas coisas aqui. Vamos recuperando. Oh, espero que o foco ajude. Vamos recuperando aqui a lateral. A lateralzinha. Aí a gente vai fazendo, redesenhando o rosto dele aqui. Na maior tranquilidade. Né? Faz aqui. Aí o que a gente faz? A gente pega o lábio aqui. Pincel 1, hein? Não tô nem no 0. Podia pegar o 0 até. O zero acho que era até melhor, dado o tamanho, na escala que eu estou trabalhando. Mas a gente vai jogando a tinta e vai aos poucos, olha lá. Já tá ficando com uma cara mais de Han Solo isso aqui, né? Agora a gente já tá vendo... Não tava propaganda, eu recebi propaganda. Ah, engraçado, né? Feliz Dia dos Pais. Obrigado, Miguel. Tamo junto. Os caras que colecionam deveriam reclamar do preço de uma mini mainline Star 20. Realmente, tá complexo mesmo. Preço tá caro assim, ó. Eu compro os mais baratinhos, Hot Wheels, né? Eu não compro essas. Essas são as mais bonitinhas. É umas que são maiores, essa, é que eu não entendo mesmo. E Hot Wheels, mas... É, só queria dizer que eu não faço a customização por mal, não, viu? Tá? Faço pelas view mesmo. Faço pelas view mesmo, sabe? E eu estou ajudando a divulgar os Hot Wheels também, né? Esse hobby de customização de Hot Wheels. Porque tem gente que faz. Você não precisa fazer do jeito que eu tô fazendo. Vocês podem fazer... As pessoas às vezes querem fazer customizações mais simples. No sentido de ser um negócio que o cara só vai trocar a cor ali do carrinho. Né? Colocar uns decals aí. Assistindo meus vídeos a pessoa... Nossa, quando eu comecei era R$3,99, meu Deus do céu. 1830 também, né? Tô brincando. Maurício quer dizer Murilo, Maurício. Tô brincando, Maurício. Sei que você não é tão velho assim. 1830 realmente era R$4,90. Antes da Segunda Guerra era esse preço aí. Tô brincando. Verdade, né? Tem uns gringos muito bons, né, de customização de Hot Wheels. Só que ele usa umas coisas muito fora. Tem um que eu sigo que eu gosto muito, mas ele usa umas coisas que é
completamente fora da nossa realidade de usar um negócio desse que ele tá usando pra customizar. Ele tá usando umas coisas que custam mais que o carrinho pra customizar. Eu tava vendo um vídeo de um... Eu não lembro o nome agora do canal, obviamente. Mas o cara tava usando uma rodinha custom lá que custa mais que o carrinho. Custa $20 a rodinha custom que ele tava usando. Eu falei, ah, beleza, valeu. Legal. Legal, não vou usar então. Eu olhei e falei, pô, legal, vou comprar essa roda, vai ser bem louco. Aí ele, eu vi o preço e falei, é, não, não vou não. Eu não vou pagar $20 não. Isso sem o frete, né? $20 sem frete, né, pro Brasil. Pra chegar aqui ainda tomar a taxinha. Vai tomar a taxinha quando chegar aqui. Vai pagar o frete. Vai que vai o negócio. O negócio vai longe. Então eu já desisti disso. Eu comprei uma na AliExpress mesmo e eu gostei tanto quanto. Aí vinha várias, né? Você comprou por R$20 e vem 100 rodinhas. Ou você pode imprimir também. É, a gasolina era 55 centavos, Kinder Ovo 1 real, faz tempo isso daí, hein? Comprei mais de 50. Comprei Kinder Ovo a 50 centavos, meu Deus, Lúcio. É, já papoquei tanto carrinho que quando era pequeno, hoje dá aquela saudade daqueles carrinhos dos desenhos da Hot Wheels do início dos anos 2000. É, rapaz. Hot Wheels R$3,99, 2004, 2005, tá. Valor. Lúcio tá de sacanagem. Ônibus 25 centavos, frango 1 real, não, não é possível. Ele tava em outro planeta, o Lucas. Lúcio, quer dizer, o Lucas. Lúcio tava morando em outro planeta. Ele não tava aqui. Antes da Segunda Guerra esse preço, se for, né? 25 cruzeiros. Cruzado, né? Era cruzado. É, antes da Segunda Guerra custava isso aí mesmo, né? Kinder Ovo quando lançou era 25 centavos. Caraca, brother, não lembro disso aí não. Não é possível. Quando isso? Em 1804. É, quando o Dom Pedro trouxe o Kinder Ovo pro Brasil era 25 centavos. Tô brincando. Ai, caramba. Ai, que coisa. Doideira, hein? 25 centavos? Tempos que não voltam. São tempos que não voltam. Um real comprava 10 pães no meu bar. Meu Deus, essa galera tá voltando aí pra 1800. 1998, você tá de sacanagem. 98? Eu lembro de 98. Eu lembro, acho que eu lembro um pouco de 98. Eu era pequeno, mas eu lembro. Caramba, 98, 50 centavos. A inflação também, né? A inflação também não ajuda a contar, né? O número absoluto é maior de qualquer jeito, né? Mesmo que tivesse se mantido. 99, 25 centavos, caramba, cara. Doideiraça, hein? Hot Wheels eu tava vendo. Para buscar algum modelo específico, para mim, na Shopee tá sendo a melhor opção. Não é muito diferente dos preços das lojas que você ainda tem azar de... É verdade, é. Isso aí mesmo. Você tá procurando coisa específica, né? Eu cheguei a ver alguns mesmo lá. Só que, ainda assim... Loja só vale se você vai pegar qualquer coisa. Tipo eu, se você chegar lá e ver qualquer coisa que tiver, serve. Você vai no modo... Eu aceito tudo. Basta ser legal para fazer o vídeo. Aí é outro rolê, né? Da Shopee realmente. Tem uns até mais meio raros lá também, né? Na Shopee. 2004, R$1 comprava 20 pães. Eu lembro que ia comprar pão com 50 centavos. Quando eu era criança, aqui era 30... Tá de sacanagem, meu Deus do céu. Caraca, R$35. Eu lembro meu avô falando essas coisas. Não sei quando você comprava 100 pães com R$5. Eu falei, caramba. Quando isso? quando eu era pequeno, eu comprava Hot Wheels por 5. Caramba, Bruno. 35? Caramba, onde você mora? 35 é... Caramba mesmo, hein? Ô, louco. 35
e 5 pães? Mas meu avô falava isso pra mim. Ele falou, com 5 reais você comprava 100 pães. Não falou a data, né, que isso acontecia. Ele falava isso pra mim. Já tive um salário de 12 milhões e... Caraca, você já trabalhava com... Quando era... Ah, não, aí tudo bem. Isso aí a gente já tá entendendo. Já tá se explicando melhor as coisas. A coisa tá sendo explicada de uma forma melhor agora. Muitas coisas fazem sentido agora. Você já ganhava salário nessa época. Eu tava, sei lá... Num Super Nintendo nessa época. Ou nem videogame eu tinha. Ou meu Nintendinho, talvez. 94, 95. Inclusive, o senhor trazia em casa... Caramba, hein, Wellington? Que boa vida era, então. 12 milhões de cruzados, cara. Você já ganhou milhões, Lúcio. Pensa nisso, que você pode falar isso para as pessoas. Ganhava milhões. Quanto que é 12 milhões de cruzados em... Não dá nem pra converter, né? Porque já passou 100 moedas pra frente disso. 98. Caramba, cara. Mas eu não lembro nada dessas datas aí. Eu lembro... Eu era muito pequeno. 98 eu era muito pequeno. Já fui milionário. O Lucas. O Lúcio. Eu tô falando o Lucas, mas é Lúcio, meu Deus. Desculpa, Lúcio, tá errado. O Lúcio já foi um milionário. Era um milionário todo mês, né, Lúcio? Quando eu comecei a trabalhar em 99 já era real. Caramba, bro. Eu não, meu Deus, eu comecei a trabalhar bem cedo, mas já era mais que 2000, eu acho, não é possível. Caramba. É, dois salários mínimos. Caramba, 12 milhões era dois salários mínimos. Doideira. Eu sei que vocês são novos, mas quando eu era criança o pão era 10 centavos. Então com 5 você comprava 50. Meu Deus. Eu não sou tão novo assim não, tá, gente? Eu tenho 36 anos. E não lembro de nada disso que vocês estão falando. Talvez porque eu já era nascido, mas não lembrava tanto. Não tinha essa riqueza de detalhes na minha lembrança aí, não. Eu não medi a qualidade de vida dessa forma ainda. Um pão, um gol mil. Medir a qualidade de vida em gol mil. Era uma medida da época. Usar o gol mil como moeda. Esse aqui vale 10 gol mil. É, eu passava na rua e me pegava. Pagava pra levar o pão. Eu passei pelo cruzeiro e cruzado, cara. Já era lenda, eu acho. Eu acho que cruzeiro eu cheguei a ver, agora... Cruzado. Acho que eu não vi. Cruzado, eu não vi. Clássico, um real, compra 10. Caramba, galera. Doideiraça, doideiraça. Eu estou chocadíssimo com isso. Chocadíssimo. A única lembrança que eu tenho desse negócio de pão era que era o argumento do meu avô pra falar qualquer coisa, que qualquer coisa X estava muito cara. Ele falava, com 5 reais eu comprava 100 pães e esse negócio que você quer comprar... X custa tal. Normalmente alguma coisa relacionada a videogame. Era um bom argumento. A minha mesada era em moedas. Olha aí. O real entrou em 94, isso eu lembro. Em 94 eu era muito pequeno, mas eu lembro de ter visto isso rolar. Porque eu lembro de ter as moedas antigas numa época, quando eu era criança, assim, brincar com as moedas antigas que tinham perdido valor. Eu lembro de um rolê desse, sabe? Agora, cruzado... Aqui foi só... Foi só... Ai, caramba, eu odeio que o YouTube coloque o ícone. O som está diminuindo? Diminuiu o som? Não, não diminui não, em tese. Será que diminuiu? Dá um F5, isso, dá um F5. Os primeiros assuntos ficaram populares pelo preço baixo de produção. Hoje em dia, a gente paga 20 pilas. Caramba, não sabia não que tinha a popularidade. E aqueles Matchbox? Não, antigamente não eram eles mais famosos, os Matchbox? Também é da Mattel hoje em dia, né? Como que tá esse rolê aí? Eu lembro de bastante de Matchbox. Mais do que de Hot Wheels. Em tempos antigos, assim, mais antigos. Bem mais antigos, né?
mas eu não cheguei a ter nenhum Matchbox, nem Hot Wheels. Eu tinha uns carrinhos mais genéricos, eu acho. Então, pra quem quer participar, exclamação pai. Ah lá, falando pai, chegou meu filho. Chegou a criança. A criança. Eita, já a gente vai... O bot ainda está rolando aí. Criança já invadindo o quarto aqui. Né, criança? Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. O que ele tá fazendo? Ah, não posso, né? Opa, acho que a luz aqui tá um pouquinho mais... Ok, né? Preciso criar mais definição na boca dele, eu vou pegar uma cor escura agora. O que a gente tinha jogado aqui? Essa aqui me parece legal pra fazer essa definição, mas doideira, hein? Caramba! Bom, então Gulliver todo mundo conhece, né? A referência foi boa. Já que o pessoal tá falando de cruzado. O que é Gulliver pra quem tá falando em cruzado, né? Gulliver é o óbvio. Fora magenta, qual outra cor de base pode usar? Cara, Matrix, na real você pode usar qualquer uma. Mas normalmente eu fico entre magenta, roxo ou azul. Tem gente que gosta de usar verde. Verdátil. Não é uma má ideia. Ô, mãozinha. Você pegou. Ô, mãozinha, está raptando tintas. Eu só posso me chamar de velho. Se outra pessoa chamar, sou negativo. Matchbox foram derrubados pela Hot Wheels justamente por causa disso. O eixo dos Hot Wheels era feito com cordas de guitarra e o dos Matchbox era de aço. Ironicamente, corda era melhor pra corrida. O Matchbox veio primeiro, mas aí o pessoal da Mattel gostou dela e lançou o Hot Wheels. Tira uma dúvida da sua mãe. A sua mãe do preço, é verdade, pode ser mesmo. Fora magenta, então é isso. A pergunta aí, fora magenta, azul e roxo. Azul e violeta, na verdade. Eu quis dizer. Caramba! Tons de rosa, verde e azul funcionam para a base de pele, mas cada um tem o seu jeito de escolher. Exato, depende do que você vai usar por cima. A mão dele continua na cor original. Eu vou tentar dizer, como é que é a sobrancelha do tio Rans? A sobrancelha dele é bem colada no olho, ele não tem muito espaçamento. Esse espaço dele, ele tá sempre meio assim. Então, o que eu vou fazer? Vamos tentar fazer olho? Nossa, que exagero, né, Tito? Pera aí. Aqui você tem que acertar a consistência correta. O chá secou a tinta. Foi muito demorado. Não. Passou até a tinta ali. Tem que ter um pelo no meio bem na hora pra me ajudar. Tá aqui. Estão focando tão. Agora é uma hora crítica, ó. Caramba, eu achava que os Matchbox... Então é isso mesmo, tá certo. Então, o Matchbox veio antes. Mattel acabou... Eita, acabou derrubando o rolê todo. Eu tô meio troncho aqui porque eu preciso filmar, né, gente? Eu tô num ângulo muito ruim de... Mas eu acho que tá bom. Eu vou fazer o seguinte, eu vou puxar esse aqui pra cá. Vou puxar aqui. Muito melhor. Ó. Tá, fiz o branquinho do olho. Agora eu vou ter que ir com o preto. O ideal era pegar um pincel mais fino agora. Eu tenho um mais fino dessa linha aqui. Que por acaso, dando bobeira aqui, deixa eu ver. Tenho zero, caramba. Eu tenho zero aqui, ó. Esse também tá vendendo na Benção. Vou usar esse também. Eu tinha guardado aqui. Eu não lembrava que eu tinha esses pincéis guardados aqui. Pô, agora vai, hein? Desculpa que eu perdi um pouco do chat aí. Fala, João. Tamo junto aí. Ah...
a galera realmente lembra de coisas que eu não lembro. Mas vamos fazer o olho dele aqui então. Olha lá como vem. Ah, o que, que eu quero fazer primeiro? Eu quero modelar o tamanho do olho dele. Então eu vou aqui, ó. Pincel zero. Tô passando um traço bem em cima. Eu fiz um trabalho muito ruim de diluição da tinta. Então. Agora eu consigo. Tô tentando até aproximar aqui para vocês entenderem exatamente o que eu tô querendo fazer. Isso eu vou conseguindo deixar a área do branco do olho menor fazendo isso. E aí eu deixo ela do tamanho mais proporcional com a miniatura. Então vou fazer a mesma coisa aqui. Ali, ó. Aqui. E aí eu consigo fazer um olho branco ali mais definido. Vou fazer a mesma coisa aqui agora. Tá vendo? E aqui a gente vai puxar as definições da boca direitinho aqui, né? Pra não ficar bizarro. E a gente vai fazer o nariz aqui. Faz aqui também a sombra. Diminui essa entrada aqui da lateral, né? Tá muito escura. Então vou passar uma suavizada aqui. E a gente vai suavizando. Eu tô bem com ele perto da cara pra ficar perto da câmera também. E pra não entrar sem querer na frente. E aí a gente vai, ó. Vai indo, vai refinando. Vai refinando. Escalinhas pequenas, né? Temos que ter o devido respeito com a escultura sempre. Porque tem que perceber os detalhes ali, os detalhes, os detalhezinhos. Olha lá. E aí a gente vai fazendo uma transição mais suave aqui, nos locais que não ficaram tão suaves também. Tchu, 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 tchu. Né? Eu vou fazendo algumas partes aqui também. Eu tô com o pincel número 0, Rosemary 405, tá? Aqui. E vou puxando aqui esse esqueminha. Aqui, aqui, aqui. Aqui. A gente vai fazendo todo esse contorno da boca também. Ó, como vem. Olha lá como vem. Temos um ranço ainda. É. Depois faz um shorts, né? Sempre assim. Não é vida pra YouTube, não é fácil. É, depois tu faz shorts, né? É sempre assim. Verdade, é. Tão pintando. É isso, cara. Tem que fazer shorts, senão, rapaz. Você está lascado na plataforma se você não fizer shorts. Aí, se você quiser fazer. Não tem como evitar os shorts agora. E ultimamente, como os shorts que eu fiz têm ido mal, os últimos que eu fiz do Las Marvels. Aí é mais triste ainda, né? Porque você faz do mesmo jeito e tá indo mal. Eu escolhi mal o assunto, vamos dizer assim. Aí eu ia fazer dos Hot Wheels, só que aí acabou meu negócio de tirar a tinta lá. E eu não tenho mais como tirar a tinta. Eu vou ter que fazer outra coisa. Mas ó. Han Solo veio. Veio aparecendo. Vou jogar aqui. Dar uma enfraquecida na linha preta aqui, do contorno do rosto. Ó. Tamo vindo aqui, né?
A jaquetinha dele já tá melhor, já ficou melhor depois que eu passei aquela cor mais escura, né? Opa, perdi um pouco do chat aqui, desculpa. Está acabando com os vídeos com os shorts. É, os vídeos longos estão tomando uma penalidade aí mesmo. Principalmente canal que só foca nisso. As aventuras que eu faço são ainda menores, escala 1,87. Operários Rumo Logísticas para Ferro Modelismo. Ah, boa. É uma escala mais de maquete essa, né, Elaine? Legal. Ah, mas o bom também é que não precisa pintar tanto detalhe, né? Acaba que você consegue deixar ali mais subentendido algumas coisas, né? Também nem tem tanto, né? Nesse tamanho não tem nem como fazer. Mas tem, eu já vi alguns detalhezinhos mesmo. São bem, essas miniaturas são bem pequenininhas mesmo. Nossa senhora. É bem legal, legal, hein? Curto muito, acho muito da hora esse tipo de coisa. Ferromodelismo e maquetes também, eu acho bem legal. Essas que são... É, que precisam representar uma coisa específica da realidade, assim, é bem, bem legal mesmo. Muito bom. É... Eu perdi alguma coisa aí? Porque é um assunto bem alto e vai ganhando fãs com o passar dos tempos. Ai, peraí, eu perdi alguma coisa da fala da Maria Júlia ali. Qual foi a primeira parte? Será que eu não tô vendo tudo? Não, o YouTube está me cortando algumas mensagens, maldito. Eu acho que é bom pintar coisas diferentes. Ah, sim, com certeza é. Eu trago bastante até, viu? Eu pintei One Piece outro dia, né? Parabéns, Atila, a todos os pais. Obrigado, Rodrigo. Seja muito bem-vindo aí. Praticamente uma... É isso. Praticamente a pele e macacão azul turquesa. Porra, Elaine. É, tipo One Piece. One Piece já tá ficando famoso. Ah, é. One Piece, eu pintei One Piece. Tipo não. Exatamente One Piece. One Piece começou quando o Lúcio era criança ainda. Há 103 anos atrás. Eu fiz Speed Racer. Speed Racer era bom, né? Eu gosto muito do filme do Speed Racer, inclusive. O filme do Speed Racer é maravilhosíssimo, assim. Muito injustiçado o filme do Speed Racer. Muito, muito injustiçado. É, Speed Racer é muito legal, sim. O filme, né? O desenho já é complicado. Apesar de ter pedido do Kit Ganda, eu fiz um vídeo disso, sabia? Mais mecânico? Como assim? Eu já fiz um vídeo de Ganda, mas mais no estilo de interpretar a luz mesmo, mas estilo mais artístico. Agora você diz de pintar só, tipo, com camada base, assim, nesse esquema, assim? Tem mesmo personagens do estúdio Ghibli, gente? Tem, nossa, tem bastante, Maria. Bastante mesmo. Precisa Mononoke e Totoro, principalmente. Tem muita coisa do estúdio Ghibli. Pra você achar a impressão 3D. Nossa, muito, mas muito mesmo. É bem, bem, bem... recheado. Porque como é uma coisa que influenciou muita gente que é da área artística, né? Então sempre vai ter essa escolha aí. Eu tô pensando em pegar um Porco Rosso aí pra fazer. Apesar de eu não ser muito fã do desenho em si, o personagem é legal. Porco Rosso. O do porquinho aviador lá, pra quem não sabe. Eu nem lembro direito. O que eu achei mais ou menos. Um que eu odeio do... o estúdio... 99% de tudo que eles fazem é muito bom. Mas tem umas coisas que são meia bomba. Assim, principalmente os mais antigos. Né? Tipo, um que eu assisti assim porque eu tava na pegada estúdio Ghibli. Que teve uma época que o Netflix fez meio que uma propagandinha que eles estavam com as coisas do estúdio Ghibli. Eu assisti tudo que eles tinham lá, eu assisti. E aí tinha aquele Lupin. Esse eu achei paia. Eu acho que é muito velho também, mas eu achei muito ruim esse Lupin. Meu Deus do céu.
É, não dá, hoje em dia não dá. Acho que é um fruto da sua época, assim. Ele é bem antigo, né, o Lupin, mas... Nossa, muito mesmo. Mas os outros, Princesa Mononoke, é maravilhoso, né? O Viagem de Chihiro também é muito famoso e muito bom. O do Totoro é bom também. É meu amigo Totoro ou meu vizinho Totoro? Eu não lembro, nunca lembro o nome do negócio. Mas eu gosto. Estúdio Ghibli no geral, eu sou bem, bem fã mesmo. Cadê? Preciso pintar o cintinho dele aqui. Pera aí, ele é de cor e só metal plate ali, tá. Cor eu vou nessa aqui, eu vou com essas inks mesmo. Direto em cima do, meio que do branco aqui. Ou do, uma cor meio cinza. Princesa Mononoke, que é maravilhoso, mas o protagonista é o príncipe. É. Qual mais eu tinha assistido? Eu peguei um... Eu assisti vários, assim, em sequência. Por isso que eu até nem lembro direito de alguns... vários que eu não tinha visto. Mas tem muitos mais que eu não vi ainda. Tem uns aí que nem... Não sei nem se tem legenda pra assistir. Ah, eu li que tem um último filme que ele fez, ou foi o diretor? Eu acho que ele só foi o diretor... Não, eu acho que foi só o estúdio dele que fez, mas o Hayao Miyazaki não participou direito, pelo que eu entendi, do último que rolou. Era do estúdio Ghibli, né? Não o Hayao Miyazaki em si. Porque tem essa diferença, né? Com e sem o Hayao Miyazaki. Tem gente que fala que depois que ele não estava mais... tomando todas as rédeas lá, que era acho que o filho dele, né, que tava tomando as rédeas lá. Só tem gente que não gosta. Você já usou as tintas contra a sedacida? Eu já usei, sim. Tem algumas aqui na minha frente, inclusive. É, são boas pro que ela se propõe a fazer. Mas existem alternativas melhores e mais baratas. Melhores eu não digo, mas mesmo nível e barato, né? Acho que melhores é um pouco injusto. Mas tintas mais baratas. Melhores porque são mais baratas e são o mesmo nível. O Miyazaki, eu acho que ele não morreu não também, mas ele não está mais, ele não está mais à frente ali do Estúdio Ghibli, né, o Hayao Miyazaki, mas acho que ele não morreu também não, não tenho certeza. Ele participou, ele saiu de uma aposentadoria, mas ele foi meio que na má vontade, o pessoal fala, né, o Daina, ele participou meio na má aí, esse último aí. Ele meio que. Ele ficou meio que não foi e voltou, né? Mas teve uns que foi o filho dele que fez, não tem? O filho dele liderando. Eu não sei quais são, né? Porque eu não sei nada. Mas eu sei que rolou uns que o filho dele tava liderando o rolê. O rolê, eu digo, o Estúdio Ghibli. Mas eu também não manjo quais foram. Eu não sei se eu assisti os do filho dele também. Tem uma série mental de esquecer. Ele só tava aposentado. Isso. Estou usando verniz spray fosco de lata. Normalmente você usa bastante ou só poeira? Como assim poeira? Estou com dificuldades para acertar. Você usa bastante ou só poeira? Ou só de pincel? Será que era esse aí o corretor zoou você, César? Eu uso mais o de pincel do que de spray. O de spray eu quase não uso. Eu não confio no de spray. Ele ganhou um Oscar honorário quando se aposentou. Ah. O Leon falou, eu acho que tem. O Leon manja de bastante desse tipo de coisa. Ele fez faculdade de rádio TV, não é isso? Eu acho que tem um desse ano que ele é o diretor mesmo. Não veio pro Brasil ainda. Agora vai ter que ser, Leon. Já falou, tá falado. Ele tem uma revolta com o estado atual da indústria de anime. Em especial, a falta de criatividade e a natureza exploratória da produção. Mas então, eu tinha ouvido um negócio que era... Que ele era um dos caras que explorava muito o time dele. Não falou isso também? Uma galera reclamando que ele era meio tirano, assim? O Hayao Miyazaki? Sério, você usa de pincel? É que a spray tá ficando meio brilhante.
Eu sempre, assim, 99% das vezes é pincel. Mas é, o problema do spray é isso. Dependendo da distância que você aplica, dependendo de como tá o dia, pode ficar mais ou menos brilhante. Você tá usando muito de perto especificamente, pra você tentar afastar mais. Só que se tiver um dia muito seco, por exemplo, um dia muito úmido, por exemplo, ele tende a ficar mais brilhante também. Se for um dia muito seco, ele tende a ficar mais fosco. Tenta afastar um pouco mais a lata, talvez resolva. Mas eu uso da Acrylex, só pra você saber. Quando eu uso, que é muito raro. A última vez que eu usei foi quando? Ah, eu vou selar. Esses do McDonald's, eu geralmente eu selo com esses sprays que são mais baratos, porque eu não quero gastar muito verniz. Eu só tenho certeza que a frase "anime was a mistake" foi cunhada pelo próprio Miyazaki. É. Ah, porque o negócio fica mais... menos artístico, né? É que quando o cara... ele vira uma entidade no assunto, ele começa... uns tipos de declarações polêmicas dessa, que eu acho que ele está errado nesse caso. Sobre a resina, tem validade? Vi no começo da live você falando de tinta, e algumas marcas de resina são marcas... Putz, cara, eu acho que deve ter, mas deve ser um bagulho bem considerável, assim. Tem que perguntar para fabricante de resina. Mas eu acho que deve ser no mesmo esquema de tinta, cara. Deve durar 5 anos, 10 anos ali. Mas eu nunca testei uma resina de 10 anos, então eu não posso falar. É, nos filmes dele, até as coisas simples eram bem animadas, muito... É, que o Raya é outro nível, né? Estúdio Ghibli é outro nível, né? É um outro nível de... Ele é um outro nível, né? Quando você chega nesse patamar dele, né? É o que eu falei, o cara... Ele exige certas coisas ali que normalmente não se exige. Não sei. É... Mas eu lembro que rolou umas reclamações dele, assim, da galera reclamando do Hayao Miyazaki. Mas tem animes muito bons hoje em dia, se o Miyazaki tava falando no anime do Berserk. É, eu acho que tem. Tem tudo, tem seus bons, lá, seus bons e ruins exemplares, né? Mesmo os longa-metragens, né? Tem uma longa-metragem de anime que é uma desgraça, né? De mal feito. Mas Ran Solinho, eu ainda não fiz o Zai dele. O Zai. Podia abrir mais pro lado o olho dele. Agora eu tô vendo aqui. Pincel zero aqui, ó. Melhor, eu consigo deixar a linha do olho mais fina ainda. Nossa, ficou bom demais isso aqui. Sorte. Por falar em anime, vamos pintar a Mi... Ai, eu não tô vendo o nome. Mitsuri. Quem que é essa? Isso do Mistake é uma soberba de lendas. Igual o Scorsese falando que Marvel não é cinema. É isso aí, tipo isso mesmo. Quando o cara é lenda, né, ele, a galera releva mais, né? Se fizer a Ruela qualquer, todo mundo ia ignorar. Studio Ghibli fez um filme 3D, foi o único filme que eu não curti. Ah, qual que é? Eu não vi. Eu gosto quando eles integram 3D, não como parte principal da arte, né? Mas sim como um elemento de cenário, para fazer veículo, assim. Aí eu acho que fica legal, assim, esse tipo de incorporação do 3D, mas inteiro em 3D... Pra você simular o 2D seria um trampo difícil. Quem faz isso bem nos videogames é a Arc System Works, né? Com os Guilty Gear e com os Dragon Ball lá. Nossa, a simulação de 2D deles é maravilhosa, as animações. É inacreditável aquilo ser 3D. É, passando para lembrar o Atila de pintar a mina de Kimetsu. Eu preciso anotar, eu vou anotar tudo isso aí. Eu vou anotar isso agora. Como é que é o nome aí que falou? Kimetsu... O outro é o quê? Mitsuri. Eu vou até copiar. Copiar, eu vou colar. Porque senão eu esqueço depois. É, eu vou fazer o olho dele e já vou mandar o bot escolher alguém, tá? É, qual que é o nome aí que falaram mesmo? Validade 1/1 ano e meio a 2 anos. Ah, então boa. 1 ano e meio a 2 anos é a validade oficial do segundo Maurício disse aí. É, Mitsuri.
Mitsuri, deixa eu colocar aqui. Vou copiar. A figura feminina tem muitas chances de eu pintar. Tá anotado aqui. Aya é a bruxa e o filme é um... Ai, meu Deus do céu. Caramba. É um bom exemplo de anime muito bem animado. História padrãozinho, mas um anime muito bem feito, muito bonito. Ah, muito bem. Nós temos animações de 3D para os chineses que são tristes. Rodem 10 FPS. Low budget chama isso. É... Aya e a bruxa do filme de um filme de 2020. Aya e a bruxa é um filme de 2020. Verei. Eu vou atrás disso aí. Ou não, né? Já que não é tão bom, também vou perder meu tempo. Fazer o zóio do Hans. Vamos lá, se eu consigo, ele tem que olhar meio pro lado aqui. Fazer o zóio, é a última coisa que eu vou fazer, então. Não sei se eu fiz algo bom aqui. Tá. Vamos ver, né? Tá tão pequeno que... Vai ser aquele esquema de ou vocês ou eu enxergo. Ixi Maria, vou ter que refazer o outro. Estraguei o outro olho. Quer dizer que eu estraguei aqui? Dá pra melhorar, né? Então vou empurrar um pouco de tinta branca pra cá. Tá. Agora eu vou dar o fixo. Tô dando os fixos aqui em tempo real, né? Essa escala é a mais fácil de errar o olho. Fazer errado nessa escala é super fácil. Ah, precisa desenhar a sobrancelha dele também, né? Um eu acertei, ó. Dá pra ver aqui, né? Coloca o óculos na cuba ultrassônica. Já que estamos no crime Star Wars... E o Yoda? Eu já pintei, deixa eu ver, o Baby Yoda, um vídeo. O Baby Yoda que é o Grogu, né? Caramba, o negócio do Baby Yoda pegou tanto, né? Mesmo depois de saber o nome certo do bicho, a gente continua falando errado. Mas eu já pintei o Grogu. Quem mais? Boba Fett, Chewbacca, eu já pintei um Air Speeder. Que mais que eu fiz? Aceitável? Mais ou menos, né? Olha lá. Olha lá a dica pra pintar miniaturas. Eu não acompanho muitas lives do canal, assisti por um tempo quando desenhava. Lembro que você comentou a criação de uma rede social para miniaturas. Quero começar, mas não sei como. É o Miniature Nation que o Raoni mandou o link. E pra começar, o Raoni mandou o outro link. Está aí, que é o curso gratuito de pintura de miniaturas. Então, seja muito bem-vindo. Ou bem-vinda, e bora fazer o curso. Tá, vamos ver quem que escolheu então aqui. A gente vai no... Pick a winner! Isis Miranda, olha... Isis, você já ganhou antes, Isis, por acaso. Essa é a miniatura, tá? A Isis foi escolhida pelo bot, ela tava aí, hein? Olha lá ela. Insta. Só passa o Insta então, que vamos ver quem vai levar esses washes agora. Isis, você... Mini nunca? Ah, então tá bom. Pra tudo tem uma primeira vez. Agora você vem... A primeira vez tá aí, então. No Dia dos Pais. Depois eu vou dar uma... Tem que dar uns brilhos na jaqueta dele aqui, que tá meio bomba. Meio bomba. Manda um Insta aí, por favor. Que eu não sei de cabeça. Eu sei quem é a madrinha do canal, mas... Não sei. Ah lá, Isis Miranda. Eu vou copiar aqui pra ter certeza que está certo. Vou confirmar aqui, a gente já vê o próximo ali. Tá bom? E a gente vai para... Muito bem, Isis está registrado aqui. Para você, você vai mandar uma mensagem para Arsenal Craft, tá? Para Arsenal. Não se esqueça desse detalhe. É, eu vou falar com eles, tal, e bom. Próximo foi o Cielo. Cielo. 4 washes, Smooth 3D.
lá como vem. Tintilão. Um filme do Rima, bem aleatório. Nossa, qual que será que é esse? Eu não sei. Quem continua usando o nome errado? São eles, é Baby Yoda. O Rodrigo falou aí. É, nossa, porque pegou muito o lance do Baby Yoda, né? E era um nome totalmente não oficial, né? Porque em nenhum momento falavam isso lá na série, né? Aliás, eu não vi a última temporada e já vai sair o Ahsoka e eu ainda não vi o Mandalorian 3. Fraco, né? Mas eu tenho preguiça quando a série começa a dragar muito, sabia? Vou confessar pra vocês. Desenha aqui a sobrancelha dele. A sobrancelha ficou muito levantada. Vou dar uma baixada aqui. Depois eu vou ter que fazer um correção aqui para não ficar muito, muito ridículo. Aí, acho que agora sim. Tá. E temos aí já o Cello, apareceu, eu só não vi aqui. 2 minutos, hein? 2 minutes to midnight. Deixa eu ver se apareceu. Não apareceu, hein? Olha lá. Luf Gear 5. Oh, eu já fiz. Eu não fiz o Gear 5, eu fiz o Gear 4. Como eu fiz? Não foi o Gear 5 que eu fiz da última vez? Depois que o episódio falou, uma galera broxou. Eita, mas aí não, né? Só pintar de branco. Mas é tipo isso mesmo. Eu tô com ele. Tô quase terminando aqui. Eu só não terminei ele porque eu não consegui imprimir a base gigante na minha impressora. Eu fui muito burro e não calculei o tamanho da base. Agora eu preciso dar uns detalhes aqui nesse rosto do nosso amigo Han Solo. Cello, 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 cadê você? Não vai aparecer, será? Foi Gear 5, né? Isso. Então tá bom. Então foi isso que eu fiz. Cello, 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 você não vai receber. E vai ser outra pessoa que está aqui agora, então, que eu vou ter que clicar pro bot escolher. Não sei quem vai ser, mas alguém vai ter que ser, não dá para sair sem. Toda live tem que sair alguém. Senão não dá. Não pode se não sair alguém. Eu não pode deixar passar assim, branco. Ainda mais no Dia dos Pais. É. Papel da Palette é ótimo. Curti muito a Wet. A da Redgrass, né? Que você tá falando, César? É que é outro level, né? Esses negócios aí da Redgrass são caros, mas são bons. Eu costumo falar que eles são igual a Apple. São caros, mas são bons. São bom demais. Por isso que eu uso, né? Sorteia. Aí eu vou ter que ir pra outro então. Cello, desculpe. Será que ele tava atrasado na live? Se acontecer isso, não tem o que fazer mesmo, mas perdeu. Vai ser outro agora então. Wet da Redgrass é coisa fina. Ah, é muito, muito, muito bonito. Muito bom. Eu posso começar a fazer uns refinamentos aqui. Tipo isso aqui. Vou clicar de novo então, vai ter que ser isso, né, gente? Não vai ter outra opção. Cello não quis. Pior que eu achei que ele tava na live. Mas enfim. Marcos Pinheiro. Você foi dessa vez. Tem mais ali 2 minutos, ó. Vai até 10 ali agora. Ah lá, ele tava esperto. Ele não deixou passar não, Marcos. Ele não deixou passar não. Manda aí então seu Instagram sem arroba, sem link. Só o nome. Daquele jeito que a gente gosta. Dessa vez foi. Cadê? Não foi, não recebi. Ah, agora recebi o seu nome aqui. Agora recebi. Vamos ver isso aqui então. Nosso rançolinho aqui fica. É o Pinheiro MVL. Copiar. Colar away. Vamos lá, vou abrir mais uma aba do Instagram aqui. E vamos ver. O que eu estou fazendo? Meu Deus, o Instagram não faz isso comigo, não. Pronto. Paste.
Enter. Está ali. Ali está. Confirmado o Instagram. Então, muito bem. Você, Marcos, fala comigo e eu vou te passar o código para você usar no site. Beleza? Então, isso foi o que a gente conseguiu fazer na live de hoje. Até que chegou relativamente longe aqui. Não tá super bem acabado o boneco, mas já tem cara, já tem algumas coisas aqui. Na mão dele tá roxa? Tá. Mas, teve uma variedade boa. Mas é isso então, minha gente. Boa noite então para o Uniroland, para a Thaís, para minha mãe ali, que está ali, o Koji, a Caroline. Deixa pra nós. Todo mundo aí então. O Han Solo está com a mão com frio, exato, ele tá, congelou as mãos dele em carbonite. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido. Se foi útil, não esquece de deixar like, comentar, qualquer coisa aí que vocês façam ajuda. Então é isso, tenham uma ótima semana, um ótimo fim de Dia dos Pais para quem for pai, para quem não for também, para quem é filho. E eu vou ficando por aqui, abração e até mais! Eu levantei e troquei a câmera errado. Não esqueça de passar na Ben Store para dar uma olhadinha lá no que tá chegando. Lembrando, como eu falei para vocês, quem estava na live sabe que agora que a Ben Store vai ter restoque massivo da Scale chegando esta semana. Esta semana eu tirei o microfone. Foi mal, gente.